Ai, ai, é isso aí, rapaziada. Vamos começando mal ao vivo da maminha, quer dizer, do Murame. E é isso aí, meus consagrados. Demorou, mas chegou. Agora, essa questão, hein? Será que vai dar bom? Não sei. Bom dia, Douglas. Bom dia, Fernando Souza. Seja bem-vindo aí, meus consagrados. Bom dia pro Robson, pro Sidnoia, Uga Uga. Tamo junto, meus consagrados. Muito obrigado aí pela presença. Os caras ficam atazanando. Ó, o Leonardo aí. Acho bom mesmo. Robson, Douglas, Leonardo, Sidnoia. Falta mais um, Fabiano Sacramento, né? Que tava atazanando lá no grupo lá. Vamos, fazer o via, trabalhar, vou cancelar meu apoiador. Quer... Se não tiver aqui, eu vou matar, meu irmão. Vou matar se não vir acompanhar o ao vivo hoje, entendeu? Rapaz, acho bom vir pro vivo, hein? Acho bom vir pro vivo, rapaz. Mas isso aí, vamos embora pro Juego, manitos. Bom dia, Mauro. Seja bem-vindo aí. Bom dia pro Fabiano, ao homem. Aí, agora sim. Agora os caras que tava cobrando tá aí. Bom dia, Daniel Figueiredo. Bom dia, Vespa Games. Tamo junto. Bom dia pro Giovanni, pro Vitor Cândido. É bem-vindo aí. A sagra tela azul do Maminha. Só o Maminha na tela azul do Maminha. Só que é o seguinte, vamos lá. Eu acho que resolveu, rapaziada. Né? Eu acredito. Eu tenho fé. Eu tenho fé. Mas tem jogar isso ao vivo inteiro, não da tela azul. Aí você já pode mandar um. Pode ir lá na página da Microsoft, né? E colocar lá hashtag contratar Muramed, Hora beleza? de ir pro Vou colocar morto. lá. O homem é zica, rapaz. O homem é brabo, rapaz. Mas vamos ver, vamos ver. Na última vez que eu achou que tinha resolvido, o Bruno tava falando, né? Pode me chamar de Bill Gates agora. De repente, brrr, tela azul na cara, tome. Bom dia, Karine. Bom dia, Ramon. Seja bem-vindo aí, meu moço consagrado. Tamo junto. O Wagner Balter também. Tamo junto. Chabal Heidi. Ô, Marcelito, obrigado pelo compartilhamento aí. Vamos embora. Que vai dar bom, rapaziada. Hoje parece que o bagulho tá só o filé. Brrr, tela azul na cara. Tome. Do nada. Vamos embora. É só ver se vai dar mesmo. Quer ver se vai dar mesmo. Página da Microsoft. É, pode ir lá. Cubinho de PC. Meu sombra, respeitar o cara, pai. O cara manja mexer no computador. O cara resolve qualquer coisa. Bom dia, Felipe Maia. Bom dia, Julian Freitas. Seja bem-vindo aí, meu moço consagrado. Vamos lá, esquece de estar lá dentro da curtida, hein. O papo tá bom, mas daquele jeitão, dá aquela força. Embora. Sambal cair, é isso aí mesmo, oimado. Sambal Hairi. É nóis, gatão. Inimigos antes que eles peguem você. Sabá ao cair. Sabá Hairi. Bom dia, Deverson. Bom dia, Samuel. Bom dia, Felipe Bueno. É nóis, boa sorte e vai que vai. Não, boa sorte não. Ou resolveu ou não resolveu. Não tem sorte não, Leonardo. Eu não gosto desse negócio de contar com a sorte, entendeu? Porque eu não tenho. Você entendeu? Você sabe quando tem. Fica olhando jogar que você já vai ver quando tem sorte. Se bem que ser ruim é uma coisa, agora não ter sorte é outra, né? Aí fica falando que não tem sorte, mas que é ruim. Vamos embora. Bom dia, Serginho. Bom dia, Julian Diel. Tamo junto, Julian Diel. Achei que você tinha abandonado eu já, que você saiu do grupo de apoiador. Falei, isso aí já era. Mas o homem tá aí, ó. É nóis, viu, gatão? Bem-vindo aí, meu consagrado. Sabá Al-Hairi. E o PC resolveu? Aparentemente sim, vamos ver. Mas se resolver, vamos fazer o seguinte: vou jogar três partidas. Se não der, não vai dar mais. E aí eu vou mostrar pra vocês o que, que eu acho que era, né? A hora que nós tiver no menuzinho ali. E seis que tem computador já vão estar sabendo, já vão lá na configuração e mexe já pra não ter esse problema no futuro. Pra quem tem computador aí, o Douglas Nery tem computador. Daí você vai e faz o esquema que eu vou falar pro seu, Douglas Nery, que isso aí vai dar problema depois no futuro, entendeu? Bom dia, Jorge. Bom dia pros dois, Jorge. Tamo junto. Um Jorge em cima do outro, é gostoso. Opa! Os caras da Ipira da região. Você gosta, Sidnoia? Eu vou pegar ela ali. Eu vou pegar a sniper pra negar o jogo. Com a sniper vai. Você acredita? Com a sniper vai. Com a sniper de boa. Nossa, tá meio friozinho, pô. Nossa, tô com frio. Nossa, ninguém tá com frio, meu irmão. É porque aqui no Afeganistão era só. Era só o deserto. Calor demais daí. Aqui no Brasil, tá ligado, né? Temperado aí, né? Tem canto que é frio, tem canto que é calor. É tropical, mas pra mim é temperado, né? Na parte de baixo, Mumu. Qual o Jorge? Eu não sei. Tava um em cima do outro ali, não deu pra ver direito, porque tava uma zoeira, Cedro. Simbora. Caçadinha já pulou lá A pra gente frente, se ó. Encontra aqui.
Eita, menor, bati a mão aqui. Já achei que era problema. Mas então, o... Ih, mataram. Eu nem comi nada hoje de manhã, rapaz. Tô só a capra titela, homem. E vou fazer ao vivo até mais tarde. Vamos tora o pau. Saindo aqui, abraço. Não, você não vai sair nada não, Robson. Você vai ficar aqui. Não tava cobrando? Não tava ameaçando no... Pronto, olha o Bill Gates aí. Agora cancelei. Agora já não sei o que é não, meu irmão. Ah, mas se bem que foi o jogo em si, ó. Da outra vez não fazia isso, ó. Se fosse... Ah não, agora foi o jogo. Acha, se fosse computador não ia mexer mais aqui não. Antes não tava mexendo, não tem nada a ver. Agora foi o jogo mesmo. Esse jogo aqui também não ajuda, rapaziada. Por isso que é foda pra você mexer com ele. Entendeu? Ele não ajuda com nada, meu irmão. Sempre tanto problema. Ah lá, agora já não dá pra mexer. Vixe, é tomar na bunda. Já cancelei. Foi o jogo. Não, é o jogo, mas... Puta merda, hein, rapaziada. Olha. Eu vou ter que mandar pra assistência, computador. Eu não acredito que eu vou ter que fazer isso. Se eu fizer isso aí, né, tá ferrado, pô. Vou ficar, o quê? Um mês sem fazer ao vivo. Me arrebenta no meio. Não tem nem como. Ainda bem que tem outro ali, eu tento otimizar ele ali pra jogar só e fazer ao vivo, fazer as duas coisas. Ó, então já não é mais Windows. Deixa eu só ver um negócio aqui, que eu tinha colocado essa opção ontem. Só ver aqui rapidão. Esse modo de energia aqui, ó. Isso aqui eu tava vendo que tinha uns caras jogando LOL que tava com problema com isso aqui, ó. Congelava a tela e fazia do jeito que aconteceu ali, ó. Né? E era esse modo de energia aqui, ó, da placa de vídeo. Você entrou? Vixe. Eu tô achando que é o jogo mesmo, viu, meu irmão, que tá bichado. Ai, ai. Formação PC. Ixi, PC já tá formatado, não tem mais o que falar não. Agora, se continuar, é problema de hardware mesmo. E ainda o pior, eu acredito que é na placa de vídeo, se continuar desse jeito. Depois disso, vou pro Play 5 mesmo. Não, Cid, não, é problema, é problema. Não vai atrás de computador não, meu irmão. Se você só joga, só quer se divertir, vai atrás de videogame. Isso aqui dá trabalho, pô. Passei minha vida inteira sofrendo com computador. Ele tá bom até o momento, do nada ele faz isso aí, ó. Ele começa a dar trabalho, você entendeu? É, computador é foda, você tem que estar preparado pra ficar mexendo e martelando a cabeça. Os caras falam, manda pra cara que entende. E o cara que entende, ele faz a mesma merda. Ele fica formatando, mexendo com o driver, fazendo as mesmas coisas que eu fiz. Vergonha da profissão, você acha? Mas também tem que ver, rapaziada, senão esse jogo também que tá bichado, porque, você viu? É o seguinte, se der tela azul, aí não é, mas do jeito que tá indo aqui, esse jogo tá meio esquisito. Eu não sei se ele tá iniciando em como administrador ou não, tem que colocar. Instalar, é Felipe, eu vou ter que fazer isso aí. Tem que fazer isso aí, pô. Trava às vezes, até fecha sozinho, então. Bom dia, Thiago. Seja bem-vindo aí, viu, meu consagrado? Tamo junto. Estamos torcendo pra tela azul voltar. Ele fica flodando, isso aí eu não ia responder o Alex. Mas agora eu fiquei sem jeito porque eu falei bom dia pro cara em cima, entendeu? Então eu falei, ah, agora eu vou ter que responder, que ele já percebeu que eu olhei ali, né, pô. Mas eu não ia responder. Dependendo que mandar agora, não responda, Alex. Só de raiva. Hoje não vou conseguir acompanhar um ao vivo. Tô no hospital visitar o filho do amigo meu. Nossa, que caca, hein, ô Felipe. Caramba, hein, pô. Que situação, irmão consagrado. Ô, louco, meu irmão. Cada dia pior, cara. Cada dia pior. Vamos, Maicon, você não tá nem ligado. Eu tô cheio de problema aqui, pô. Você não tá sabendo? O jogo tá fechando, ele fechou de novo, ó. Sozinho, esse mundice aí.
Ó, esse aqui, ó, dá uma liga. Aproveitar que a gente tá com tempo aqui, ó. Deixa eu ficar vendo aqui, ó. O erro que ele deu agora. Quer ver? Erro, ó. Ele acabou de dar esse erro aqui, ó. Fica vendo a hora. Agora é 8h57. Ixi, esse aqui. Ixi, então não foi esse aqui. Meu Deus! Que beleza! Uou! Boa tarde, Noia. Vixe, então não foi esse erro aqui. É menos mal. Ah, suave aí, ó. Pra vocês terem uma noção que é o jogo que tá bichado. Nem tá aparecendo log de evento, ó. Nem erro do Windows foi. É, nem erro do Windows foi esse jogo mesmo. Tem que reinstalar. Vamos embora. Bom dia, Gustavo. Nasceu hoje a criança. Ah, o Felipe, vai a merda, meu irmão. Como é que você brinca com um bagulho desse aí, ô miserável? É, bicho, é sem vergonha. Não fala porque nasceu hoje. É, eu vi agora aí, né, o seu merda. É, Felipe, mas é sacanagem. Achei que você tava falando que o moleque tava doente, pô. Você fala um negócio desse aí? Rapaz, o bicho é gozador, mas. Meio pesado. Não é não? Deixa eu ir embora. Exclui o jogo. Eu vou excluir. Depois eu vou excluir e vou baixar de novo. Mais tarde. É a última chance que eu dou. Depois disso é assistência. Eu vou fazer o quê? Sem ao vivo pode atrapalhar o parceiro do Facebook? Ou se pode, Robson. Na verdade já tá me atrapalhando já. Né? Porque toca ontem, né? Fez 30 minutos de ao vivo, de manhã 1 hora de ao vivo. Isso aí me arrebenta, pô. Você entendeu? Aí tá aí, pô. É, não precisa ficar se preocupando. Eu acho que a hora que tem que vir, vai vir. E a galera nossa, né, já tem, entendeu? Não precisa ficar se preocupando. O bagulho é fazer. Depois nem ver. Morando caiu, caiu. Cheguei na lei. Ó, o homem ali, rapaz. Só tocando o som do jogo, ó. Bom dia, Viegas. É nóis. 25 cadeirantes. Aí é velha já. E pesada também. Vai piorar mais um pouco. É amanhã que começa? Da hora, pô. É a última season que vai ter, né? Depois é só no outro. Como aumentar o FPS? Tá, mas Daniel, Equipamento. o seu tava caindo sozinho, seu jogo? Fechava aí. No controle eu não consigo segurar esse recuo assim não, ó. Né? Tá doido. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Joga de trailinha. Eu vou jogar, ô Lipe. Eu só tô querendo que o jogo deixe eu jogar. Daí depois, né, pega. Entendeu? Vou ter que desinstalar ele e instalar de novo. Tá bichado, pô. Só que esse jogo é pesado demais. Demora na internet de fibra. Inimigo De entrando coqueiro. na área. Né? Fiquem Demora de olho demais. no céu. No controle O da treino sua, não, acabou. é. Vai começar a luta Chava, de caiu verdade. FPS. Trancava. Dá uma olhada. Vou dar uma olhada, Daniel. Vou deixar aberto aqui. Vou deixar aberto aqui, depois, né? Vou ver isso aí. Dá pra jogar, mas dá até dá, mas Robson, mas a 49, O cais se 70 aproxima da FPS. sua posição. Vão pra zona segura. Mas se tirar as overlay, que seria o caso, se fosse necessário, se tirar as overlay, aí roda mais, entendeu? Dá 80, 90 FPS. Só as overlay que fica na tela, entendeu? Mas isso aí é outro caso, vamos jogar aí que eu acho que é o jogo agora. Liga Xbox aí, boa. O Xbox é só 15 de outubro, agosto, setembro, nossa, tem um monte de tempo pra frente, rapaziada. Se torna apoiador, dá aquela força pra nós, manda exclamação apoiar aí pra nós sortear esse videogame. Porque do jeito que tá indo aí, não vai sortear não, rapaziada. E eu vou falar a verdade, eu não vou fazer charme não. Não vou pegar aí e falar, ah,
Tá com 200 e tá com 300, pode pôr. Vou sortear só porque já comprei mesmo. Não, não, não. Se não bater, não, não sorteio. Pega pra mim. Vou vendo. O objetivo principal é vender. É eliminar todos os inimigos. Atacar! Simbora. Bom dia, Felipe Maia. Inimigo Maia, a mão no meu. Chuvo! Fique de olho no céu. Tome. Tome no meio do peito, ó. Está doido. Ó o homem, rapaz. Bom dia, gatão. Esperar ele voltar aqui, ó. De perto, de longe não ajuda muito, não. Não, de longe nem existe, Renato. Eu joguei no controle, você viu lá. E joguei ontem à noite pra testar o jogo aqui, de novo. De longe a assistência de mira nem serve, pô. Ela nem funciona, parece, entendeu? Ela não acompanha nem tipo, nada, cara. Agora de perto, sim. Nossa, de perto se o cara passa assim, a mira chega a fazer assim, ó. O bagulho é bom. É, de perto é chique. Vamos pegar aqui. Juliander Eduardo é o nome do homem. Tamo junto, gatão. Obrigado pelos 10 de Pix aí, meu gosto sagrado. Obrigado, tá fortalecendo aí, ó. Um beijo no coração. E é nóis, viu? Bom dia pra você. Seja bem-vindo aí, viu? Logo X-Bot pra trabalhar. Salve aí, Carlos Bigodudo. Solicitando reconhecimento de área. Vante iniciando o voo. Tô perdendo o terreno. Não posso, ainda não é meu. Rapaz, tá só capo, homem. Tá só capo, homem. Ainda estou por aqui. Rapaz, o homem tem peito de aço, rapaziada. Ah, mas não pega nem lascando o homem, rapaz. Xelis, pra correr não tem igual. Eu não vou ficar perdendo meu tempo com esse cara aqui, não. Precisava ir pra minha caixa. Joguei o fino agora, hein. A mira grudou no homem. Maminha, é você, maminha. Ai, ai, deu certo. Ô, André, deu certo assim. Tela azul não deu mais, né? Mexi. Não deu mais, só que... Uou! Só que o jogo tá fechando sozinho ainda, sem explicação. Então, agora eu vou ter que reinstalar o jogo pra ver, né? É outra etapa, depois... Aí já começa a foder tudo, que daí tem que mandar pro suporte. Sidney é o nome do homem! Tamo junto, Sidney! Muito obrigado aí pelas 20 cafegantes aí, viu, Sidney? Beijo do coração aí, bom sagrado. Obrigado por fortalecendo aí. Chupa meu beijo. Pra cá catar esse cachita, irmãos. Hermanitos. Aqui, ó. Treilinho. Deixa eu provar a ti, manito. Bora. Bom, André. Valeu aí pela força, viu, gatão? Eu fiz aí o esquema aí. E vamos ver, né? Tela azul não deu mais. Só que o jogo tá fechando ainda. Então vou reinstalar o jogo. Solta a música aí. Que música é essa aí? Que música é essa aí, ô Felipe? Ó a coqueirinha ali, parecia aquele bonequinho amarelado lá. Simbora, vamos ver essa partida com o bombone. Tem dois Sirinóia? Tem, eu chamei de Sirinóia só pra ele sentir o drama do que você passa aqui no ao vivo, entendeu, Sirinóia?
Ah, é, outro Sidney. Ataque do Juni! Bom dia, maminha. Bom dia, Junior Cruz. Chabal Hairi, meu consagrado. Seja bem-vindo aí, viu, gatão? Tamo junto. Obrigado aí pelas 30 fegantes, viu? Obrigado a fortalecer aí. É nóis. Maminha. Maminha. Não, menor. Não, menor. Ai, ai, sorte que era ruim, senão eu tinha mamado agora. Minha mira até que não foi tão ruim, sabe? Foi tipo 70%, né? Bacana. Deixa eu embora, pegar um vant aqui pra nós. Bom dia aí, Marcos Paulo, Shuriken Tralabaias. É nóis, muito obrigado pelo compartilhamento, meu consagrado. Shuriken mil vezes, deixa eu dar uma olhada aqui também. O vizinho FPS aí, ó, muito obrigado pelo compartilhamento, só agradece. A música do Soweto. Tudo fica brui. Que história é essa aí, Marco? Eu não compreendo. Eu não sou de las músicas de romance, não, manito. Solicitando reconhecimento de área. Vamos iniciando o voo. Você gosta, Marco? Você fica doido. Cai aqui em cima aqui. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Como é que tá os caras no ouvido da snipada? Sem combustível, voltando pra reabastecer. Oh, you little fucking nigger. Tô falando, pô. Tem ver que eu manjo na trailinha que eu falo pro ser, rapaz. O cara olha e fala, meu Deus, é rack. Mas tem ver que, rapaz, o cara parado, eu tô errando o tiro. É uma doideira, né? Esse negócio é louco, né? Uma hora você tá bom, você tá ruim. Esquisito demais, né? Uou, meu Deus! Que beleza! Uou! Como tá os caras no ao vivo do Mamaminha? Mais conhecido como Mamest. Capa, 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 capa. É sobe a minha milinha. Mamext. Mamext. Da hora, né? Esse nick é legal, Mamext. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu! Minha do caramba, ela matou o homem, rapaz. Matou o homem, rapaz. É. Jogou bem, né? Jogou bem. Você vai ser livre se sobreviver. Vença aqui pra voltar pro campo de batalha. Pelo menos morri com um cara bom, né? Eu quando você morre com um gordão verde. Vença essa briga. Cara, era bom, pô. Capture o objetivo. Vou falar a verdade. Maminha, é você, maminha. Deita e dormes. Quase, quase, Mari. Aí assista ali, funcionou. Funcionou pra ele, né? E o cara tem mesmo, você viu? É verdade, verdade, verdade. Falou a verdade agora. Só morri por causa da assistência de mira. A gente se encontra aqui. Ai, ai. Foi fazer gracinha? Quem foi fazer gracinha, Ramon? Palhaço. Não fiz graça não, pô. Tentei jogar o fino ali. Fui dar um snipasso nele, porque o snipasso ia matar mais rápido. Se eu conseguisse dar um snipasso, eu matava ele e já acabava a tudo. A gente se encontra aqui. Porque na metralhadora o homem tá só, né? Só o fiapo, não acerta uma bala. Alguém pega aqui hoje.
fazer dinheiro de novo, meu irmão. Contrato iniciado. Fazer dinheiro, manitos. Caixa de suprimentos na área. Marcando o local. Não tá com muita louça pra lavar. Hoje não. Ei, como é que você sabe, ô Felipe? Ei, feiticeiro, hein, rapaz? Mas não tô, hoje tá de boa. Hoje a louça tá suave. Tá uma louça. Só de avental. Ixi, como é que. Olha os caras, rapaz. Os caras sabem que não tem muita louça hoje, hein? Tá sabendo mais que eu, pô. Que vocês estão frequentando o barraco do Murami? Vai, bobão. Vai, 3-8 tá ali, ó. Vai, vai. O cara está chegando. Marcando. Embora, 174 metros por causa da caixinha de dinheiro ali. Matei 6 maminhas. O jogo dá pra ganhar, rapaziada. Ficar perdendo muito tempo ruxando, não. Vou focar no objetivo agora, porque já matei 6 maminhas, tá bom. Gangue do Tico... Ah, sai daí, Jarbank. Tenho contado a Latif. É, miséria, vai. Acho que dois palitos aqui. Pega, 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 meu irmão. Contrato. O pagamento foi autorizado. Esse outro contratinho. Localizei um contrato de caçada. O gás está vindo. A gente se encontra aqui. Lance o ataque aéreo aqui. Aqui é Fênix 3. Bora, ataque bora. A caminho. Vou tirar o apoiador. Olha, você vai virar mesmo? Vai dar aquela força pra nós, gatão? Gatuzudo. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. O inimigo ainda tá vivo. O ainda vivo. Bante inimigo. Não vai dar bom isso aqui, não. Olha lá, toma esse, é o frango. Vai, fica aquele carro aí, moscando aí, ó. Zero reto. Acabou o homem. Rapaziada, senta aí da curtida, hein. Ah, esse lugar não tá bom não. Vou pegar meu balão, vou dar no pé. Tem um cara. O cara dá caçada, que é pra mim, tá caçando. Ele tá marcando eu pra me sair daqui. Eu vou estar no pé, meu irmão. Vou pegar a exposição aqui. Eu mando bala de sniper no queixo dele, ó. É só se mexer, o homem passa, viu? Deixa ele passar de novo ali que você vai ver só. Rapaz, o homem tomou um nanuque e não morreu. Quem foi que falou da AK-98 mesmo ontem aí? Teve um que falou que a AK-98 tava de boiando aí, ó. Essa miséria aqui, rapaz. Bichada demais, rapaziada. Podia ser melhor essa arma aqui. E antigamente ela tinha 5 balas, agora é 3 só. Barbaridade. Vou colocar a penta, né? Pra estender, sei lá. Ó, oh, na cabeça. Só o famoso Pixel ali, ó. Consegui acertar ele, mas não matou. Deixa eu ver se ele dá uma moscada aí. Salve Jorge Júnior. Já posso trocar apoiador? Ainda não, pô. Tô esperando. Os caras demoram pra responder. Isso que é zica. Mas logo mais dá certo aí. Tem que aguentar firme. Os computadores só não podem ficar nessa mancada aí, que né? Tá quase pra virar o bagulho aí e vai ficar derrubando aí. Fudeu. O gás está se aproximando. Realocando a zona segura. Ó o chinês. Tô caçando o chinês. Nick chinês é problema. Anti-inimigo ativo.
Eu não vou conseguir matar esse cara. Chinês é jogador pirata. Chinês é escravizado. Inimigo ativo. O tempo acabou. O objetivo falhou. Ah, de novo, meu irmão. Vante avançado no céu. Cuidado. Estão perdendo o terreno. Depressa. De novo, vai escapar? Não vai. Nossa, mas caralho, menor. Olha aí, o cara vira, ele deita ali, o caramba, quatro na hora que eu vou atirar, ó. Agora pegou numa árvore. Ó, agora pegou em outra árvore. Rapaz do céu, o homem vai escapar. Agora pegou na nuca dele, não matou. Agora pegou nas pernas, serpentina salvou o homem. Rapaz do céu, vai ter sorte esse cowboy lá na casa do chapéu, meu irmão. O cara é a segunda vez que tá escapando de mim. Ó, de novo, pegou na cabeça e matou. Vante inimigo ativo. Esse cara de novo, hein? 25. Voltem pra base pra dar o relatório. Cara de novo, irmão. Você viu? Ele veio lá da PQP, lá caiu em cima de mim. É isso que é esquisito. Mas telador não é, o cara é gringo, pô. Olha lá, 40 de ping. Tá meia hora tirando no mesmo lugar. Não, mas não tem nada a ver. Ele chegou por trás. Não, o cara chegou por cima, não chegou por trás. Tá vendo? Você não entende nada, ô Thiago. Você é um mero podrão. Eu ia adiantar, mas a questão não é essa. O cara tá de sacanagem. É. Sly Raidar, o nome do cara. Matou 12 bonecos. Tá jogando bem, mas... esquisitão, né? Cai em cima dos outros, paraquedas. Ele já sabe matar os caras, ele tá metendo louco, meu irmão. Morreu, morreu, já é rack. Vambora. Ó, tá por enquanto tá indo bem. Não caiu, vamos deixar o pau torar. Vamos jogando aí. Esquisito, né, pô? Acho que esse jogo tá bichado mesmo. Carnição. Aparecendo no mapa? Não, também. Só que ele tava muito longe. Não. Como é que apareceu assim, né, pra ele? Ah, sei lá, não, pode ser. É isso, então. Bom dia, Petrúquio, seja bem-vindo aí, gatão. Tamo junto. Eu acho que é isso aí mesmo. Eu fiquei muito tempo ali atirando ali, marcando eu, Cidrão. Eu queria testar essa CX nova aqui, ó. Parece que tá boa, Robizado. Eu joguei um pouquinho com ela, mas tem que dar bastante tiro pra matar, mas toda arma tá assim agora. Só a arma guerra que tá da hora. Não precisa dar tanto tiro e é rápido, né? Deixa eu ver aqui, se, for pra... se eu jogar com ela, coisa que eu não tenho certeza ainda, daí né, pega e põe um... uma R aqui, ó. 658, será que tá boa ainda? Tipo, dá pra jogar? Bom dia, Milton. Sabalo Heide, famoso paletó de madeira. Você gosta, Juliander? Ô, Pedro Carapinha, muito obrigado pelo seu seguidor aí, viu, gatão? O Anderson Silva aí também, tamo junto, a gente só agradece. Tudo tranquilo? Bom dia, Marcos. Só alegria, gatão. E aí, o que você fala? Será que C58 vira? XM4? Então, eu acho que é uma boa também. Eu vou tentar pegar, então. Já era. Do que você fala, Camilo? Ô, tem que arrumar... visar a renovação, pô.
Ah, ô Camila, é o seguinte, da renovação aí, eu sei que tem que mexer lá, você entendeu? A bar tá top, nossa, bar, ô louco, meu irmão. Você de Snipe é um pitcher cagando. Não vê não, que eu cheguei o fim numa hora ali de sniper, ali que você chegou a abrir a boca desse tamanho aqui, parecia um burdogão babando, Felipe. Só que foi só aquela hora também, depois só ladeira abaixo. Loadas da CX9, isso aqui tá uma delícia, pô. Montei ela no laboratório do Murami. Você pode confiar, chique, hein? Bagulho destrói. Vou testar ela ali só pra nós ver. No aquecimento, entendeu? Não vou jogar com ela não, porque aí eu acho que não é garantido, né? Na verdade, com nenhuma arma é. Não é não? Ô, Miquel Costa, obrigado pelo compartilhamento, viu, gatão? Só agradece aí. Ô, homem, rapaz! Sei que paguei essa bodega. Não, obrigado, chegou. Como assim? Ô Camilo, não, é o seguinte, você tem que ir no Facebook Pay lá, entendeu? Lá que tá escrito lá as páginas que você é apoiador e tá escrito renovação automática, se eu não me engano. Aí você vê o que não tá, você põe, entendeu? Se você quiser. Tamo junto, ô Camilo. Muito obrigado aí, meu consagrado. Não precisa ficar te agradecendo, todo mês você renova apoiador, né, miserável? Você tá sempre com nós aí. E tem hora que eu não vejo, né? Principalmente que não aparece pra mim quando renova. É só quando vira a primeira vez, entendeu? Ou depois de 2 meses, acho que é. Então. Mas agradeço. É nóis, viu, gatão? Joga com ela. Acredita no seu potencial. Não, não vou jogar, não. Vou testar ali no aquecimento, só pra nós ver. Já viu que era o Marco? Não, na verdade eu achei que tinha arrumado, eu não sei mais se é o jogo, agora tá fechando as veias, congelando a tela. Então eu acho que agora já é problema do jogo. Então reinstala o jogo e é a última etapa. Depois disso aí, já não sei mais o que é, pode entregar na mão dos caras e toma. Confere seu equipamento, tá quase na hora. Não vou ficar martelando a cabeça não, vamos embora. Nem pagar. Ah, apareceu pra mim ali? Só aparece os novos, miserável. Se você for aviso na linha mesmo. Não, mas não é eu que ponho. É, o aviso ele vem na automática. Desse. Vamos embora, salve bigodudo. Vamos junto, deixa eu testar aqui a CX, vamos ver se tá da hora. Tá ruim não, pô. Ó. Inimigo entrando na área. Fique de olho Tá no bom, céu. dá pra jogar. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. Acima da sua posição. Vão para a zona segura. Atenção, pessoal. O dinheiro está chegando. Defendam o carregamento. Aquela partida tava boa. Caguei no pau ficar atirando com aquele sniper sem silenciador no meio do mato. Começa aqui, eu não vou dar mancada desse tipo, não. Ficar parado no mesmo lugar, não. A hora tá muito boa, mano. Eu joguei com ela. Ah, demorei o taco, mas botei. É nóis, ô Camilo. Tamo junto, viu? Mas por que que você deu aquela sumida? Você tava fazendo ao vivo, né, miserável? Só fazer ao vivo, abandonou o rapaz. Assim mesmo. Deixa embora. Contrato iniciado. Acaba logo com isso. Atrás dela. Pé de pombo, ligeirão. Salve, Cristian. Bom dia pro Danilo. Seja bem-vindo aí. O seu cigarro eletrônico, né? Não, eu não pido cigarro eletrônico, não, cara. Faz tempo que eu não pido. Ele tá guardado lá. Tudo fodido.
Rapizada, senta aí na curtida aí, treco de linha pra 140, moço consagrado, dá aquela força lá. Acabamos de começar ao vivo, tá indo bem. O contrato tá aí. Bom trabalho lá. Maminha, é você, maminha. Lance o ataque aéreo aqui. Um eu vou levar ali, aqui fica é bem. Félix 3, ataque a caminho. Alô, ataque do Juranir. Não, não levei. O bicho é esperto, rapaz. Nenhum inimigo foi acertado. Tá ruxando o homem, eu acho que eu tô cavando minha cova, mas... Ah, maminha! Não é, maminha? Armamento aliado chegando. O gás tá vindo! Deixa embora, tá no pé pra caixa. Sabe como é? Pegar, aí sim, ô Camilo. Mas tá mais da hora o trampo novo aí? Você curtiu? Tá massa mesmo? Bom dia, Juliano Torres. Seja bem-vindo aí, o João Leno. Muito obrigado pelo compartilhamento. Rodrigo Nunes aí, ó. José Carlos. Michel Carro, cara. Eu vou arriscar jogar com essa arma aqui, ó. Vamos lá. Porque não tá ruim, dá pra jogar. Vamos ver. Marquei uma estação de compras. Nossa, tô com frio, pô. Nossa, frio me quebra no meio, gente. Jogar no mouse teclado, o frio atrapalha, sua mão ficar dando aquela chacoalhadinha. Você já é ruim, daí, puta merda. Bom dia, Gervásio, é o nome do homem, vai vendo. Ah, é nóis, Gervásio. Reconhecimento de área. Bom dia, amigos. Você gosta? Chegou, Gervásio. Fica doido. Tamo junto, gatão. Tô obrigado pela ser afegante aí, ó. Chico meu mês. Gervásio é o nome do homem. Bora borrochar lá naquele panguão lá. Parado lá. Mostrar pra ele quem é que manda aqui, rapaz. Ai, maminha. Bom, vou jogar esse balão aqui. Não sei se eu vou de balão, de caro. Eu vou de caro. Salve aí, que me zunou? Dá uma chacoalhadinha aqui no meu... Então, ah, Marco, essa micharia, tu aí, esse amendoim aí. Nem da mulher que é isso aí, Marco. Micharia aí, tudo torta, rapaz. Muxo, preste o amendoinzão. Sai, amor, essa pistola feia. Os caras tá rasgando demais. Tá boa, Gervado, dá pra jogar. Eu acho que M3 é melhor, hein? Vai de gosto. De tudo, caçando onça no mato com espingarda. É, tava aparecendo mesmo. Nós não tava caçando onça, não, miserável. Nem assistiu o vídeo, né? Tá louco, caçar onça? Ai, quer peistar Muhammad, vegetal? Que arma que ele tá aqui? KGM, né? Não, autômato. Virou maminha pra XM4 do Muhammad. Isso, merda. Bom dia, Guilherme dos Santos. Seja bem-vindo aí, meu consagrado. Tamo junto, deixa eu pegar esse cara aqui que tá mais novo. Mas o outro tá com o troco. Melhor esse aqui, então, vambora. Ô, vou ter que pegar a blusa, hein? Escuta o que eu tô falando. Cadê a blusa que tava aqui? Jogada pro chão. O motorista é meu. Assistiu o vídeo todo, só tá zoando. Ah, tá. Mais da hora, né, Jato? Aquele vídeo massa de macro. É nóis, João Leandro. Bom dia pra você, viu, gatão? Petruc aí, ó. Muito obrigado pelo compartilhamento. O Patrick foi mal. Só agradece. Xigan.
Bom dia pro Joelson aí, ó. Seja bem-vindo aí, Joelson. É nóis, gatão. Você gosta de XM4, Joelson? Você gosta? Você fala, nossa, que da hora. Acho que é o cara que eu matei, tá voltando lá pegar o loot dele, vai morrer. Vamos pra nova zona segura, o cara está se aproximando. Acredito, mamei. Pro gordão ainda, pô. Tá louco, situação. Eu sou ruim mesmo, hein? Você tá doido. Não posso culpar nada, rapaziada. Eu sou ruim mesmo. Cansei de culpar as coisas. Não adianta culpar, eu sou ruim. Você viu? O gordão matou eu. Mostrou a cara, morreu, meu irmão. Só na cara, só. Brrr. Maminha! Ei, maminha! Queria voltar lá no meu luto, mas tá muito longe, pô. Não dá não. Fazer dinheiro de novo, que rapidinho pega os contratos. Aqui, esquece que eu disse. Joguei ontem com ela. XM4? Da hora, né? Ei, rapaziada, ontem eu joguei um pouco no controle, mas falar pra vocês, né, pô? Da hora, né? É chique, é que eu sou ruim demais, mas demais mesmo, sabe? Monstruoso mesmo, chega a feder de um junto até beirão, é tão ruim que é o cara. Mas é da hora jogar no controle, pô. Você fica mais confortável, mais de boa, você consegue aproveitar mais o jogo. O teclado do mouse fica tudo curvado assim, é tudo desajeitado, é dor no braço, é no ombro, uma doideira. Da hora, pô. Só que eu sou ruim, então não vira, entendeu? Eu vou ir jogando lá, quem sabe eu pego uma habilidade e... Um dia, né, fomos ao vivo aí, cabeceira mesmo de controle, bagaçando, aí sim. Bagaço dentro do teclado no mouse. Vambora. Joga próximo controle. Ah, Lip, sei lá, viu? Depois, né, fomos uma votação aí, se vocês quiserem, né, joga. Não vou pegar esse cara aí, não, eu... Tchau, quieto. Já vi que o movimento do cara é tryhard. E o ruim que dá medo. Tá arriscando meu jogo, não. Deixa lá, já caiu o outro lá, deixa pra autorar. Deixa embora. Eu não gostei dessa armaguerra desse cara, hein. Cano curto. Olha lá, nojeira. Que ânsia. Rapaziada, senta aí na curtida aí, ó. Uma curtidinha pra 750, dá aquela força. Vamos pegar 400 hoje. Louco pra ver você perder mais uma jogando controlão. Louco, você viu, Andrés? Cheguei no final, segundo lugar, só a maminha. Matei 3 bonecos no controle. Mas da hora, né? Aquele cara que joga no controle e tal. E só vê o Murano jogando teclado no mouse, ele vê uma dele de controlinho e da hora. O contrato tá resolvido. Bom trabalho lá. Rincon a caminho. Vante iniciando o voo. Ah. Uma bomba Nébula 5 foi descoberta. Cuidado. Vante sem combustível. Voltando para reabastecer. Maminha, vai ficar quietinha aqui em cima, maminha. E essa arma aqui?
É a do silenciador aí, ó. Agora eu posso atirar à vontade, rapaziada, pra não marcar no mapa. Aquela hora eu fiquei atirando com a cara 98 do chão, marcando no mapa, veio o cara e matou eu. Resta bem, nova zona segura destacada. Vante inimigo ativo. É, mas mamando de um jeito diferente, Felipe, você entrou? Mata uns 25 bonecos, mata mesmo, Robson, tô ligado. Ô bicho ruim, rapaz. Tenebrou, chega a feder mesmo, sabe? Nossa. Dá até ânsia. Vou pegar uma caixa aqui. E aí, rapaziada, até eu chegar lá tem votação. Treilinha ou M3? Treilinha ou M3? Treilinha M3, dole uma, dole duas. Treilinha ou M3? Treilinha ou M3? Dole uma, dole duas. Dole uma, dole duas. Dole uma, dole duas. Dole duas, dole duas, dole duas, dole duas. Treilinha ou M3? Treilinha, M3, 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 treilinha, treilinha. M3 e 1. Então vai, então. Treilinha. Tá, tá, M3 tá ganhando. Então vai, pegar M3. Armamento indo pra sua direção. Treilinha. Vixe, agora tá meio que empatado, hein? Tá meio empatado o bagulho. M3, não adianta, ganhou. O Danilo desempatou ali, ó. Uma equipe inimiga tá caçando você. Não deixa. Olha que arma bonita, rapaz. Tem até um charuto ali, ó. De reserva. Acabar o paeiro, tá o charutão ali, ó. Tome. Taca no peito. O próprio motorista é meu. Bora lá, M3 ganhou, já era. Pegar uma caçadinha pra nós ali. Só pra dar um esquenta, mas eu não vou rushar de qualquer jeito não, pra nós não perder o jogo. Essa caçada minha tem que ver se vai aumentar, se tá pra esses lados aqui. Ó, oh, tá de paraquedas. O cara de paraquedas ali atrás, viu? PQD safado. Vai de Zarabatã. Não tem Zarabatã, devia ter, né? Alvo da caçada identificado. A gente vai resolver rápido. Você viu como a armadura tá boa? Ô, seu Vitor, jogando com ela, miserável. Só eu devo te mentir mais ninguém. Ah, não acredito que você fez. Você é muito burro, cara. Mora aí, seu merda. Oh, meu Deus. Era uma vez um escudeiro que veio ruxar no Muhammad. E acabou o homem. Burro! Burro! Todo mundo digitando burro no chat, rapaziada. Todo mundo digitando burro. Era o escudeiro que veio ruxar e caiu sozinho, deu cor e morrer. Burro! Burro! Ei, anta. Tem que se lascar mesmo, rapaziada. Joga no escudo. Só eu devo te dirigir mais ninguém. Olha o outro ali, meu irmão. Tem outro aqui, ó. Ele tá ali em cima, ali, ó. Ah. O gás tá vindo. Nova zona segura destacada. A estação de compra foi ajustada. Caralho, menor. Nossa, cagou. Você no pau, meu irmão. Cagou 25. No pau, meu irmão. Nossa, olha lá, cagada, rapaziada. Puta que pariu, meu irmão. Vai ter sorte assim na cadeia, não é verdade mesmo? Vai ter sorte assim na cadeia. Se for preso, escapa. Uma merda dessa aí, ó. Matou um, meu parceiro. O cara matou, olha lá. Que era só eu ainda. E na cagada, né? Jogou ali. Tome. Ó a mira do infeliz. Como é que o cara põe uma mira dessa, uma retícula dessa na arma, gente?
Mas eu dei azar, viu? Não foi planejado, não, rapaziada. Ali era pra mim ter tirado a cara e saído normal. Só que ele tacou a Sintex, daí arrebentou eu. Então ele deu duas balinhas só e matou eu. Ele tava ousado, ele tava enfiando a cara ali no canto ali, mesmo sabendo que ele ia morrer. Porque ele ia morrer se ele não tivesse feito o que ele fez, entendeu? Então era facinho de matar esse cara, mas devido à sorte e a bunda larga dele, acabou matando eu. Porque ele jogou a Sintex e quebrou eu. Agora vai morrer, ó. Ele matou um só, ele é um coitado, pô. Um coitado, deixa ele jogar, pô. Pelo menos. Quem sabe ganha, né? Mas tá com nível 106. Dá pra tá melhorzinho um pouco, matado mais, né? É o mesmo direto, é um Julag, é, mas. Azar, né? Foi azar. Isso aqui tem que reconhecer. Vai lá, gente. Acabou o bordão. Ele tá voltando. O homem tá voltando, rapaz. Ele quer pegar a bazuca dele de volta. Vamos ver se ele vai descer lá, só pra mim saber, peraí. Jogadorzão de boa, né? Casualzão, sossegado. Correndo aberto igual louco, igual louco. Nem escorregar, escorrega. Nem essa boadinha ele dá, leva a bala e corre reto. Olha, já nem foi no kit dele, ele é, mais, ele é espertinho. Tomou, já vai pro kit dele. Olha a vida dele, rapaziada. O homem escapou a cabra de tela. Ô, homem sortudo, isso aí eu falei pra vocês. Falei pra vocês que ela tem sorte, pô. Viu a vida dele? Ele tomou um, ficou só um fiapo. Agora ele morre. Se ele pegar aqui naquela casa branca, ele vai morrer. Que aí o cara vai ter visão dele, vai tomar uma só. E o slide, tá como? Só ensaboada só? Você fala? Vai lá, o Dejai. Sai ali fora pra nós ver um negócio. Ai, ai. Olha o jeito que joga, de boão, né? Não quer saber de nada, fica escondido. Mas não adianta nada, se tanto de blindagem que ele tem, o jeito que tá, a hora que ele tem que ir pra lá, ele vai morrer, não tem saída. O final do jogo do cara é morrer, não tem. Seguindo. Nossa, olha o tom de caixa lá, ó. Começou jogando controle, cara, é. Ó, abre só uma brechinha, dá um observado. O cara acha que tá no Rainbow Six, rapaziada. Né, que só abre de cantinho assim, dá um tirinho e volta. Vai, que entender essa não. Você abre a porta, o cara tá com a sniper já. Já era, meu patrão. Você fica ali mesmo. Ô, Lucas, eu agradeci você. Lucas Ferreira é o nome do homem. Ô, Lucas Ferreira. Muito obrigado pela assistência pegando, viu, gatão? Faz 4 minutos, acho que você tá aí ainda, né? Um beijo no coração. Obrigado, tá fortalecendo. E é nóis, viu, meu consagrado? Tamo junto, olha lá o outro descendo ali. Nem viu. Perdeu já, ele vai sair pra lá, agora vai tomar, ó, fica vendo. Tô esperando ver como é que ele vai morrer, mas tá demorando até. Olha o cara ali, ele não viu, na direita dele, ó, vai atirar nele. Olha lá. Bom, o jogo é isso aí, rapaziada. Não tem coisa mais exótico não, meu irmão. Você quer tirar lazer? Vai jogar o The Sims lá, vai fazer comidinha, vai fazer outra coisa. Oh, o bagulho que é assim, rapaziada. Não adianta você ficar escondido dentro de casa, andando em moita, não. O resultado é o mesmo. Uma bala só acabou com o homem. Simbora. Olha o outro jogando mira térmica na trailinha, meu pai amado. Será que tá bom isso aí? Receba, sim. Melhor gordão do mundo. Com fé no pai. Olha lá o outro ali, ele não viu, ó. Em cima da mira ali, ó, pra esquerda. Olha lá, o outro passou lá. Olha lá, o cara lá, e ele moscando. Ô, anta do mato. Ó, o bicho joga bem, meu irmão. Certo é denunciar, vai que é rack. Ainda não, rapaziada. Você tá vendo? Por isso que eu falo pra vocês. Trailinha é mais fácil de ganhar. O cara fica nessa onda aí, rapaziada. Verdade mesmo. Você fica assim, ó. Você fica de boa. Atacando o atirador. Fica de boa. Paradão, né? Pá. No mesmo lugar, você fica ali a partida inteira, você ganha o jogo. E é uma balinha só, um forte abraço. Nível hoje é a sua. Você gosta, Ed? Mas só hoje, miserável? É, aí você é cuzão mesmo. Falou na cara e pau, hein?
Não é na mira, não. É, eu vi, depois eu vi. Rabizá, dá aquela força lá pra nós. Se tiver alguém pra dar uma chance aí de se tornar apoiador, manda exclamação, apoiar aí, ó. Vira apoiador pra participar do sorteio. Dia 31, hein, meu gosto sagrado. O sorteio vai estar rolando aí. 500, 300 e 200 reais, hein. Dá aquela força lá, gatão. Conto com vocês aí, pô. Pra nós sortear aquele videogame logo. Você se tornando apoiador, tem o sorteio já dia 31. Você pode ganhar aí 500 ou 300 ou 200 reais. E ainda tá fortalecendo pra nós sortear o Xbox Series S, pô. Dá aquela força lá. Porque ele tem até 15 de outubro. Aí depois disso aí, o videogame, eu não sei o que eu faço. Se eu vendo, eu pego pra mim, não sei. Eu não tenho TV em casa, aqui tenta no quarto, não tem sala, nada. Então não compensa colocar o videogame lá, entendeu? Eu acharia legal se eu tivesse uma TV na sala. Aí colocasse na sala, porque daí vem visita, né? Por exemplo, aquela molecada que vem da tua casa que joga jogo. Aí você vai lá e põe lá, né? Pra jogar com a galera ali, churrasquinho e tal. Mas só tem no quarto TV. Uma de 32, paia. Cheio de problema. Então, né? Aí não compensa. O cara tem que sentar com o bundão com sujo lá na minha cama lá e tô fora. Rabizá, dá uma liga no comercial, vamos puxando outro aí. E já era. Como é que tá os caras? Aqui só pra informar vocês sobre os benefícios dos apoiadores na página do Murambo de Kermazin. Nós teremos 3 sorteios, totalizando 3 mil reais em Pix e dando 1.000 em Pix a cada mês aqui na página do Murambo. É isso mesmo, negócio sagrado. São 3 chances de ganhar, dividido em 500 reais, 300 reais e 200 reais. São 3 chances de você estar ganhando aí alguns trocos por R$9,90, meu negócio grátis. Você não paga nem um quarto da Netflix hoje em dia. Vale a pena, ao chegar em 370 apoiadores, né, vamos estar sorteando esse Xbox Série S aqui, meu negócio grátis. Vamos estar sorteando esse Xbox Série S. É isso mesmo que você ouviu, meu negócio grátis. Massa, hein? Xbox Série S, papo reto, ó. Novinho, no lacre. Dá uma liga aqui, ó. Lacrezinho aqui em cima, ó. Tudo certinho. Nada violado. Vai chegar até o ganhador, né? Quando batermos os 370 apoiadores, vai chegar até o ganhador. Lacradinho, bonitinho, meu gosto sagrado. É a última vez que o Murano tá pegando ele na mão. Paga. Opa, pera aí. É o seguinte, você não quer, né? Não quer esse videogame, né, pô? Ah, ninguém quer. Eu vou instalar na minha TV lá, que vocês falam. O negócio? Ah, beleza. Eu vou lá instalar lá. Já quer esse negócio aí, né? Brincadeira, meu negócio sagrado. Tá na mão aí, ó. 370 apoiadores, estaremos sorteando videogame, hein? Como é que tá os caras no ao vivo do Murano? Vamos voltar lá pro jogo, querido. É nóis, meus lindos. Simbora. Programa, tem um charuto de carne para te dar. O que você fala? Dá negócio? Não, você tem um amendoim aí, ó. Ô, Felipe. Charuto você não tem, nem de longe. O que você fala? Dá negócio? Baminha. Compra uma TV de 60 polegadas e coloca na sala. Vamos ver, né? Tá com tempo. Agora aqui até puxar a partida. Vamos ver quanto tá uma TV de 60 polegadas. TV 60 polis. Polegadas. Ah, até que não tá tão caro, né, pô? Achei que era muito mais caro que isso. Achei que tava uns 5K. Olha esse aqui, ó, do Samsung. Samsung é bom, rapaziada. Esse monitor da Samsung toma pau direto. Eu mudo pro Saver Ease, né, que é aquele modo mais amarelado, sabe? Fico mudando pra poder ler as coisas na internet, que senão começa a doer a vista. E o bagulho não dá problema, é. Samsung é um negócio, rapaziada, pra tela. O bagulho é bom. Fiz jabá da Samsung. Paga eu, Samsung! Tem 80 pessoas no meu vivo, ó. Falei bem da TV. Eu quero dinheiro agora. Quero dinheiro. Tá gravado aí? Cliparam? Tem que mandar lá pra eles. Pra mandar. Hashtag Samsung contrata o Murambo. Murambo com a camisa da Samsung fazendo ao vivo. Mata o cara. TV Samsung aqui, meu irmão. Ó, da hora. 3 e pouco. À vista sai quanto? É isso aqui mesmo? A vista no Pix, caralho, esse cara não quer mais nada também, né? Quem tem 3 contos, sai daí, meu irmão. Também não compro mais, só drab. LG, os caras falam que é bom também. Isso aqui, o HD. Da hora. 3.600, aí você compra uma TV de 60 polegadas. TV agora, ah é. 3 contos, vai esperar. Vai esperar sentado, sorteio. Eu falo pra vocês, rapaziada, se não fizesse sorteio de TV aqui, ia colar um monte de tiozão que nem de jogo gosta pra participar do sorteio. Verdade mesmo, fizer um comercial bem feito, puta merda, posta na página. Nossa, na página. Ia bombar, mas pode é comprar, 3.500 contos. Inimigo por... E o ping, tá como? 211.
211 de ping. Acabou a brincadeira. Preparado para Odyssey G3. É, esse aqui também é o Odyssey. Eu não sei se é o G3. Mas é o Odyssey 144 da Samsung. Ô, Issacar, muito obrigado aí pelo seu seguidor, viu, gatão? Tamo junto, seja bem-vindo aí, meu sagrado. Bom dia pra você aí, e é nóis. Deixa eu ver aqui onde vai cair. Royal. Tem um lugar bom pra cair. Atenção, vai lá. O carro está se aproximando. Ô, Wellington, muito obrigado pelo compartilhamento, viu, gatão? Tamo junto. Tá Wellington Alves é o nome do homem. Xícara mil vezes, se agradece. O Inefável também, muito obrigado aí pelo compartilhamento. Leonardo Akira. O homem tá aí ainda, hein? Leonardo Akira. Ficou cobrando eu pra fazer ao vivo hoje. Computador bichado e tudo. E tá aí, ó. E o jogo, rapaziada? Até agora não caiu mais. Vocês tá vendo? Esse jogo tá meio louco. Tô achando que é o jogo mesmo. Meu PC, é, tela azul parou. Agora o jogo fica fechando sozinho. Só que não dá nada no log de evento lá, você entendeu? Então se não dá nada lá no log de evento é porque não tá sendo erro de Windows. É o jogo mesmo, tá zoado. Eu vou reinstalar ele hoje. Vou excluir, instalar de novo e pronto. Vamos ver se eu apago as pastas temporárias dele e tudo, pra zerar mesmo. Caixa de suprimentos na área, marcando o local. Que o seu nóia, Thiago, que eu ando com você. Você é nóia e um nóia anda pro outro. O que você fala? Você gosta? Pegar os contratos de los hermanos. Aqui, ó. Objetivos encontrados. Vá pro próximo local. Simbora. É, eu tô sabendo mesmo. Que vai atualizar de novo, Felipe. Vou fazer isso aí, eu vou excluir amanhã. Ah, meu irmão. Ah, mas o ping não tá ajudando também, né, pô? Deixa eu ver quanto ficou a vida dele. Ah, ele matou eu mesmo, na cara e pau. Boas-vindas ao Gulag. Você vai ser livre. Ai, céu. Ô, 211 de ping, rapaziada. Aqui eu tô jogando com um russo. Nem nos americanos dá isso aí. Tá doido, é russo. Raspa varie, raspa tutis. Churiaste. E rapaz. Churiaste para as púries. Hora de lutar. Mamiuris, maminhas. Se prepara pra luta. Ó o gordão, rapaz, cê tá doido, né? Cai com o gordão desse aí no gelado, tá ferrado. Essa luta, volta pra linha de frente. Mas se perder, já era. Deixa eu matar esse russo aqui pra nós, rapaziada. Não é voltar pro jogo. Objetivo. Las Virades! Você vai voltar pra linha de frente. Tomou na jabiraca. Bom dia, Anderson. Truco 201 de ping, fica só o filé. Ah, você tá doido. Vamos embora lá, tentar pegar aquele contrato, terminar isso aqui logo e sair fora daqui. Mas é desanimador, né? Não tem como trocar a bala com um ping desse jeito aí, rapaziada. Vocês têm noção, o outro jogo que eu jogo é gringo. Você cai em servidor americano, é 180, 114 tem vez também. Tem servidor de 114 de ping. E aqui eu tô com 211, pô. Isso aqui não é Estados Unidos, não. Isso aqui é... Puta merda, é pra lá, pô. No Canadá, sei lá. Objetivos encontrados. Vá pro próximo local. Ei, maminha! Olha o homem aí que me matou, vocês lembram? Lembra do cara?
tiro no céu. Ah, puta merda, pô. Perdemos essa. Ô, o ping tá muito alto, olha lá, ó. Tá louco. Você viu que ele atirou e me deu uma sequência de rajada depois que eu fui morrer. Tá louco. Ó, ó lá, falei que era Canadá, ó a bandeira do cara. Se liga. O cara é zica, né, pô? Quando eu falo, tá falado, rapaziada. O cara é homem, o cara... Olha lá, ó, Canadá. Eu sou tão bom, gente, que eu sei até onde tá o servidor do bagulho, pô. Olha lá a bandeira do homem. Agora fala pra mim, o cara é zica ou não é? Você tá vendo? Quando eu falo, tá falado, rapaziada. Não tem nem que... Não dá pra jogar no servidor assim, não. Vamos puxar outro. Você é o cara, não, é o cara mesmo, Fernando. Mas com todo o respeito, sabe, sem querer me gabar, mas o homem é zica. Bala chega via carta pra chegar. É, você viu? Não, aquele cara de snipes, pode ver que eu dei um tiro nele, eu dei outro, ele foi morrer ali na frente. Esse aqui também, ele deu uma sequência de rajada, eu escutei o som dele. Depois que quebrou meu colete, depois que coisou tudo, sabe, uma doideira, não dá. Puxar outro aí e torcer pra cair menos, rapaziada. Que aí também, né? Eu já sou ruim. Aí cai esses bagulho aí e quebra nós no meio, pô. Tem como não. Quando sai a atualização? Os caras falaram que é amanhã, ô. Ô, Thiago. O que você fala? Você tá louco pra Season 5? É a última, hein? Você ficou sabendo já? É a última, rapaziada. Aproveitar. Espero que venha coisa boa aí, porque depois disso é um forte abraço. E outra, não gaste em skin não, viu, seus miseráveis. Vai chegar um pacote novo aí, ah, vou comprar, que não vira mais nada, rapaziada. Agora o jogo já era, vai vir outro, não vejo a hora, esquece aí. 2023, você gosta, Douglas? Falo pra você que é pra frente, viu? Ou ia armar toda a população brasileira. É bom, pô, o bandido ia chegar no C pra te roubar, tome. Aqui, ó, 38, aqui, ó. Pá! O jogo já vai quase 200 GB, vai. Já vai pra 200 GB. Inclusive eu vou ter que desinstalar ele e instalar de novo. Nossa, vai me dar um trabalho, vai demorar, hein. Bill Gates é o nome do homem. Você gosta, meu irmão? A população não sabe nem limpar a bunda, imagina usar arma. Meu Deus do céu, Jardim. Fala brincando, mas se der arma pra população brasileira, os caras acabam com tudo, pô. Num dia pro outro, isso aqui vira um inferno. O vizinho... Ô, isso aqui é mais o vídeo, os caras mandou no grupo lá. O vizinho fundou peixeira no bucho do outro por causa de estacionamento na frente da casa dele, meu irmão. O cara parou embaixo da árvore lá, ele queria parar, e aí ficar na resenha ali. Pá, é, seu pau no cu, chega lá, para, daqui a pouco manda pro chão peixeira no bucho do outro, pessoal. Armada, aí o outro vê, já atira no outro, o outro atira no outro, aí começa uma guerra. Pá, da noite pro dia, vira um inferno. Bom dia, Luiz Felipe. É bem-vindo aí, amigo sagrado. Não, não tem condição não. A população brasileira não tem educação suficiente pra isso, né, pô? Já no Afeganistão, os caras é formado, né? Deixa eu falar aqui com os caras. Cala a boca, seu merda! Seu bosta! Pá. Manter o respeito, né, rapaziada? Partiu Casas Bahia? Olha, é isso, hein, Jorge? Vai me dar um sofá novo? Tamo junto, hein? Não tem sofá aqui em casa, meu irmão. Você acredita? Nem mesa tem. A mesa tem três cadeiras só. Bichada. Outro dia eu fui pegar pra trocar uma lâmpada, não alcança. Vou ter que ir atrás de uma escada, meu irmão. E a cadeira já começou a abrir as pernas. Confere assim, ó. Equipamento. Tá quase na hora. Falei, rapaz, isso aqui vai arrebentar tudo. Mas tem coragem. Subi, mas não alcancei. Inimigo entrou no ar. Ó, o ping tá como? Homem parado no ar. É interior, Jorge. Eu moro em Itápolis, São Paulo, meu negócio sagrado. É uma cidade no meio do interior de São Paulo, entendeu? Mais pro sul, assim.
acabou a brincadeira. Preparar pra mobilização no Warzone. Ganhou várias coisas. Ah, Robs, meio difícil, né? Você ganha coisa boba, né? Feia até, mas... ganhou coisa assim, tipo panela. Coisa era má. Panela já salvou. Ganhar uma kit de panela é... você tá ligado, né? 270 paus, pô, da... da antiaderente. Dei 3 panelas lá. Uma frigideira e 2 panelas. 270 conto. A mulher deu de presente, mas é tia da mulher, né? E esqueceu de tirar o esse valor. Não é bom de respirar. Vamos pra zona segura. 270 conto. Contrato de oportunista. Grana a caminho. É dia de pagamento, pessoal. Você tem noção, Jorge, que é tão interior que a internet é fibra. Fibra de coqueiro. No entanto, que até esses tempos aí você tava pedindo pra mim cobrar os caras da internet e tal, né? Eu cobrei tudo, mas tem saída, rapaziada. É isso aí mesmo, tem que se conformar, porque é interiorzão, nenhuma internet presta, entendeu? Antes eu dei sorte, porque eu catei uma que não dava trabalho, mas daí agora isso aqui começou a dar trabalho e a outra que não dava trabalho começou a dar também, porque venderam pra outra provedora. Vá pro próximo local. Você, maminha! Ei, maminha! Vamos lá, deixa eu partir pra aquela caixa ali, ó. Ver como é que tá o esquema. Suavão. Suave, suavão. Suave, suavão. Parece que o cara dançando na festa do Megatron. Demora, 9 anos, tem a mesma internet, nunca deu problema, caramba. Ô Doug, mas é aí que tá o segredo. Não dá problema pra você, usuário comum, você entendeu? Se eu fosse um usuário comum, não fizesse ao vivo, pra mim era a melhor internet do mundo. Mas pra fazer ao vivo tem que ter uma conexão monstra, você entendeu? Porque se oscila, começa a dar problema. Maminha! Oh, maminha, maminha! Deixa eu embora pegar o loot do maminha. Ah, morri! Morri pra caralho! Ai, meu Deus do céu, gente! Olha o cara agachado atrás da porta, gente! Fala alguma coisa pra mim, meu pai amado! Olha, é ruim que dá medo! Olha lá, matou no... ah, não! Boas-vindas ao Gulag. Matou o girano ainda, nem sacrifei. Ele foi brrr, pegou é em mim. Ah, pô, não, aí não, meu irmão. Com palavras ou pedras. Ah. Eu prefiro pedras. Zord Cry. Meu sou, Anderson! Ei, rapaziada, foi mal, mas daí é sacanagem também. Calma aí, vai ajeitar. A luta começou. Eu vou voltar lá, vou matar esse homem aí. É, você viu? É o jogador de controle. Ele virou assim e matou eu. Da hora, rapaziada. Da hora, viu? Jogar no controlinho é massa. Gostei. Vença essa briga ou vou tentar melhorar lá pra um dia eu trazer um ao vivo de qualidade no controle. Você vai remobilizar. Nova meta, oh, tá boa mesmo, Lucas. A arma é boa, S-44 tá massa. Só que você fala pra curta distância ou... vixe. Tem dois caras chegando. Ah, meu irmão, olha lá de novo, cara, amizade. Aquele mesmo cara, meu irmão. É o gordão verde ruim de bala.
Deus! Por que tem que ser comigo, pai? Por que tem que ser comigo, o gordão matar justo eu, cara? Duas vezes na minha partida, o gordão, cara. Ele não sabe jogar, matou eu duas vezes. Veio dois caras rushar em mim, meu irmão. Não. Julag, eu fico pintando os caras pra ver se acha eles fora do Julag. Já deu uma pintada em alguém, Orson? Vou fazer isso aí pra ver. Parou, parou da tela azul, Robson. Robson, mas vamos falar a verdade, é muito azar. Veio dois caras em cima de mim, pô. E o gordão matou de novo, gordão ruim. Ô, sacanagem, hein? Tá moscando a partida? Ah, Alisson, mas você viu? Aí é foda, pô. Ó, esse jogo aqui eu vou jogar. Agora tá falado. Nossa, agora eu virei um monstro, meu irmão. Eu nem vou pitar, porque se eu for pitar, eu já tô quebrando o esquema, entendeu? Se bem que uma pitadinha não mata ninguém, né? Deixa eu dar uma olhada nesse bagulho aqui, pra... Tá 419. O que que vem de novo esse Modern Warfare 2? Beta aberto, 12 skins de Operador Gustis, 10 projetos de arma, ó, é beleza. Pacote de julgamento final, para uso imediato no Call of Duty, Vanguard e no Warzone. Edição padrão, Modern Warfare, 141, equipe vermelha. Pasto Batalheiro, Santa Bárbara, gente. Ou joga core ou põe comida dentro de casa. Tá quase na hora. Meu Deus do céu. Inimigo entrando na área. A preparação acabou. Hora de ir pro Warzone. Exatamente, Douglas. E eu me arrependi de ter comprado Vanguard. Bem ruimzinho, viu? O que eu fico mais chateado é que não... Você vai... Pega o Vanguard, ou o MW, ou o Cold War. Vai jogar eles, você vê. O MW você até encontra partida brasileira ali pra você jogar com a galera, mas depende do modo. Se você pegar todos contra todos, é difícil você achar partida. Agora o Vanguard não pega servidor brasileiro, né? Não tem, eu acho. E ainda, se você quiser jogar um todos contra todos, nem jogador tem. Você nem consegue achar, nem. Você pode ficar o dia inteiro lá. É muito raro você achar, depende do dia. Um domingão, coisa assim, você talvez até ache. É embaçado, cara. Esse jogo aí já chegou morto já. Vanguard e Cold War. MW também, eu acho que é muito pouco jogador brasileiro aí. Se preparem pra pular. Bora cair pra aquela casinha ali. Tentar fazer uma partida melhorzinha agora, pessoal. Acabe com todos os alvos na AO. Black Ops 4 morreu também, é, mas o Black Ops também já é bem ultrapassado, né, pô? Até aí tudo bem, agora esses aí são novos, né, o Serginho. Serginho Berranteira. Mais conhecido como Matador de Onça. E acha preto da hora. É, então. Esses antigão aí são mais fortes ainda de jogador, né, pô? Só que, tipo assim. Depende qual. O Black Ops, eu não sei se é o 4 que eu joguei. Acho que eu joguei o 3. 3 certeza vai ter cara ainda. Agora o 4. Eu não joguei pra saber, né? Na verdade. Que aquele 3 era raipado, pô. Armamento indo pra sua direção. Só que é gringo, né? Tudo gringo. O gás tá vindo. Hum.
Teve um cara que eu conheci jogando... jogando Vanguard, ele tava puto já na sala assim, ó, falando que ele odeia o Warzone. Aí ele falou que odeia o Warzone porque depois que lançou esse negócio de Battle Royale, só existe Battle Royale. E que ninguém joga mais o multijogador de Call of Duty. Não sei o que lá. Ele bravo. O cara é fã, ele falou que joga, jogou todos os Call of Duty, que ele queria que tivesse mais jogador pra jogar. Que depois que lançou o Warzone, todas as empresas só pensam em Battle Royale, ele falou. E ele falando, eu só... uhum. Nem aí pro quiabo, né? O bagulho é o Warzone, já. Ei, vai vazar mesmo, hein? Ele vai pular ali, será? Deixa eu ver aqui. Inibidor de radar inimigo detectado na sua área. Ó, já correu pra lá. Ah, acabou a munição. Senão eu ia ter matado esse outro branquelo aí também. Ah, não acredito. Tipo, ligação entre MW. É, vai ser isso aí mesmo. Isso é tudo novo. Tem cara que tá rateando, né? Tá falando, ah... não gastei dinheiro em skin, não sei o que lá. É outro jogo, rapaziada. O bagulho tem que começar do zero mesmo. Atenção, senão, se for ficar carregando essas carniças que assim fizeram aqui no, nesse aqui, vai virar uma furdunça, pô. O jogo já vai começar tudo cagado, você entendeu? Um monte de skin, um monte de coisa, já pesado, já ferrando todo mundo. Videogame, acabando com os videogames. O bagulho tem que começar e ser equilibrado, não ficar atolando de arma desnecessária que nem fizeram nesse aqui. Tem que ser arma útil, pô. Toda arma você consegue jogar, então. Controle meu sobra! Solicitando reconhecimento de área. Vante iniciando o voo. Atenção! Marquei um destino. Os inimigos pegaram uma bomba Nebula 5. Eu tô com um cara de quem tá com um tenaz, hein? Eu recebi desconto ali na lojinha. Acho que eu peguei um tenaz. A gente se encontra aqui. Cheira cola tenaz. Marquei um destino. Estamos falando que vai ter fome nos consoles. Então, mas tá na hora, né, pô? Um bagulho tão simples mexer. Puta merda, você acha? Os caras que fazem um jogo desse tamanho aqui não conseguem mexer numa telinha que expande? Vá, sai daí, meu irmão. O gás está se aproximando, realocando a zona segura. É chato, esse negócio do fome no videogame é chato, né, rapaziada? Puta merda, joguei na casa de um parceiro meu aí. Parceiro não, tinha acabado de conhecer o cara, né? Foi por causa da minha mulher, que ela conhecia a mulher dele, pá. Conheci o cara lá, o cara gente boa. Falou, vamos jogar aí e tal, né? Entrou jogar, puta merda. Ele tem um videogame também, um Xbox Series X. Localizei um contrato de caçada. Não, o One X, né? Ainda. E ele pegou e colocou lá pra nós jogar, é mó esquisito. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Nossa, atropelou ele ainda. Atropelou. Eita porra, menor. Vai dar risada desgraça. Puta merda.
Pô, daí é foda. Boas-vindas ao Gulag. Você vai ser livre. Você tá fazendo um joguinho cabeceiro, toma uma bala de sniper, manda escondido aí na casa. Deixa eu resolver o problema da tela. É, mas o Felipe, esse bagulho de tela azul aí é difícil de resolver, viu? O bagulho você não sabe onde vem, tem que ser cabeça. Ainda eu resolvi, eu acho que é só o jogo que tá dando trabalho agora. Notificação do canto para ativar e acessório para os PC. Será? Então, Rafael, não sei. Ganhe essa luta para conseguir voltar para a linha de frente. Se perder, já era. Vem, sai essa briga. Oh, maminha. Ei, maminha. Você vai remobilizar. Vamos precisar catar minhas coisas de volta, meu irmão. Morri para uma mulher lá. Dane a bicha, nome. Detonação da bomba Nebula 5 iminente. Alguém pega se afastem. Olha o Gervásio, que espergada. Uou, meu Deus! Sexy. Que beleza! Sexy. Mamu, então bota a mão no joelho. Vai na pipi e essa é um movimento é sexy. Movimento é sexy. Gervásio é o nome do homem. Tamo junto, Gervásio. Obrigado aí pelas 50 fegantes, meu gosto sagrado. Obrigado pela força aí sempre. Tamo junto. E uma mão vai na cintura, ei. E uma mão vai na cintura, ei. O movimento é sexy. Simbora. Contrato confirmado. Hora de trabalhar. Caixa de suprimentos na área. Marcando o local. Chegou a Cervase. Pega a sniper agora. Eu tô pensando mesmo. Lá pro C. O certo é pegar mesmo, vou pegar pra nós, vai. Eu não ganhei nenhuma ainda, né? De sniper acho que eu vou ganhar. Já me viu. Maminha, é você, maminha. Parecendo Lázaro, furado no meio do mato. O contrato está resolvido. Bom trabalho lá. Solicitando reconhecimento de área. Lance iniciando o voo. A gente se encontra aqui. Bante inimigo ativo. Seu costume, o Rafael, não, não, não. A área tá segura. Dá certo isso aí, não. Bunch sem combustível, voltando pra reabastecer. Deixa eu embora que eu pegar esse homem aí. Quando o Sainz pergunta que eu estragou com a Latifa. Então, né? Parece legal a ideia, né? Sei, vamos ver. Vão pra nova zona segura. O gás tá se aproximando. Pra fazer, pô. Fuga! Todos os prisioneiros vão ser soltos do gulag, sortudos idiotas! Alá, Ragma! Toma, maminha, vai! Pula lá, maminha! Pula, maminha! Rapaz do céu, o bicho é sem vergonha, hein, rapaz! No meio do mato ali, escondido! Bicho pilantra, rapaz! Marquei uma estação de bombas! É, fuga iminente. É isso aí mesmo. Quando eu morro, não dá fuga iminente, mas os caras morrem, dá. Cuidado. Ei, não deu dinheiro pra comprar a caixa ainda, rapaz. Olha pra nós aqui. Tem gás chegando. Vai cair no luto. Você viu?
respondendo os conselhos. Respondendo, da hora, Robson, isso é de legal a ideia. Eu precisava movimentar mais mesmo, eu sou fora, muito bocó. É que é difícil, Robson, né? Tipo assim, trajar desse jeito é meio limitado as coisas, entendeu? Mas esse tipo de vídeo aí não custa fazer, né, pô? Movimento é sexy. Ei, o Gervásio é foda. Tudo a ver que vem aqui, o cara põe uma música na minha cabeça. Xé zica, rapaz. Não, a tela azul não passou mais por aqui não. Tá de boa. Opa. Só que o jogo deu uma crachada hoje aí de novo. Aí agora parou, pra você ter noção. Jogo louco. Chegando. O charme tá na roupa. Interrogação. Ah, não sei. Não sei dizer, Leonardo. Que é um pouco de tudo, você entrou? Melhor música na cabeça do que chifre, né? Exatamente, melhor música do que chifre. Tô fora. Se bem que ser chifrudo, isso é o último a saber, você tá ligado, né? E é verdade mesmo isso aí, porque para pra pensar. As histórias é sempre essa. Deus o livro, pé. Alvo da caçada. Eu mato o homem, eu mato! Avante avançado inimigo no céu! Cuidado! Será que uma minha... Será que uma minha botas a cara na janela? Será que uma minha mamas... Ele tá ali dentro daquela casa, né? Mas tem um outro pra vir ali, ó. Vou pegar ele primeiro que tá valendo dinheiro. O gás está vindo. Nova zona segura destacada. Você gosta, Robson? Eu não fico falando muito porque essa palavra aí ela é de quebrar engajamento, essa palavra aí do cocôzinho, entendeu? Tem que falar só às vezes, só. Vou falar pro último cara que eu matar. Marquei um destino. Já está chegando. Cara, não vai dar oportunidade de matar ele, gente. Puxa, é chato, hein? Bom, tem 1 minuto e meio, vou esperar. Lance o ataque aéreo. Ah, no coqueiro, mano. Phoenix 3, ataque a caminho. Ah, você tá brincando com a face aí. O ataque de precisão errou. Ah, agora o cara foi embora, olha lá. Puta merda, fiquei aqui até agora. A hora que eu vou catar o homem, eu me taco com o ataque no coqueiro, me atrapalha. Santa Bárbara, pé. Mas não é o fim. Tamo no jogo. Rapaz, o homem é sniper, rapaz! Inimigo entrando na área! Fique de olho no céu!
Sai daí, telador! E o homem que atirou em mim? Quem é esse? Quem é esse? Que te passa, irmão? Deus, o tempo acabou. O objetivo falhou. Nossa, meu Deus do céu! Você ficou no top 25. Ah. Eu vou atrás do atirador. Caralho, menor, que, mas que merda de arma é essa aí? O cara deu duas. O cara deu uma rajada na mim, minha tela foi brrr, subiu lá em cima, a mira, arrebentou tudo. Aí deu uma rajada, matou eu. Rapaz, M16 tá um monstro. Olha o jeito que o cara joga aí. Rapaz, eu tenho que melhorar, eu tenho que começar a jogar igual esses caras aí, ó. Os caras matam três bonecos, fica quietinho, no meio de moito, olha lá, rasga um por um e vai matando e. Doideira. Pô, o bagulho tá bom, não é brincadeira não, é M16, pô. Nossa, viu? Já deu uma chulapada no cara ali, a vida do cara já fez bom. Aquele barulho lá, certeza. Tome. Ó. O gordão joga bem, rapaziada. Gostaria de passar a noite e a mamação continua com força, sem dúvida. Hoje tá difícil, hein, maminha? Tá, Alisson. Hoje não, né? Todo dia, mas... Eu joguei melhor, você entendeu? Chegou perto do final do jogo. Rapaziada, senta o dedo aí. Senta curtirinha pra 240. Não esquece de dar aquela força lá. Quem puder mandar um, né, uma exclamação, apoiar aí, se tornar apoiador pra participar do sorteio. Dia 31 tem sorteio aí. Vamos tá... Ó, oh, sorteando milão, meus consagrados. Quem que faz isso aí, hein? Dá aquela força. Tamo junto. Você não quer ganhar milão? Quer dizer, você pode ganhar 500, 300 ou 200. Milão é o total. E vai estar ajudando a sortear o nosso Xbox Série S, que tá parado aí. Monta M16. Tava pensando. Eu vi ele jogando ali, parece que tá bom. Ah, mas sei lá, hein. Vamos ver. Ah, joguei o que dava, hein. Tentei. Teve jeito não. Ué? Tá no fuzil de atirador? Eu acho que é o tático aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui, ó. É o tático. Olha, tem umas par de skin, hein? Deu nem tempo de mexer. Vou tentar virar apoiador aqui agora. Boa, Jefferson. Tamo junto, hein. Aí sim. Vai dar aquela força mesmo? Tamo junto. Confere o seu equipamento. Tá quase na hora. E o mamão vai na cintura. Ui, ui. Ih, rapaziada, vai dar certo isso aqui não. Pera aí. Ei, mas já acabou o treino, meu irmão. Ei, não deu tempo de fazer nada, pô. Que partida foi essa aí? Se aproxima da sua posição. Vão pra zona segura. Grana a caminho. É dia de pagamento, pessoal. Vou jogar de snipes. Wesley Snipes. Porque não deu tempo de montar outra coisa. Celeirinha ali, vai. A gente se encontra aqui.
Corops, eu joguei XM4. Eu não pinei não, debuiei, você viu? O cara joga. Soldado inimigo por perto. O objetivo principal é eliminar todos os inimigos. Atacar! Ah, a mira foi boa agora, hein? Rapaz do céu. Dei aquela limbada, voltei e tome. Hoje em dia tá virando jogar de sensor, porque não tem mais tanto espectro que nem antes, rapaziada. Os caras tá usando alerta vermelho, pô. Alerta vermelho, um monte de fita. Dá pra jogar de sensor, pô. Bom dia, Alex Jr. Sabalo Heide, gatão. Muito saboado. Você gosta, Felipe? Viu? Saboada no gordão. Eu tô curtindo fazer esse contratinho aqui, ó. Dá dinheiro rapidinho, já pega e pá, manda um vant. Contrato confirmado. Hora de trabalhar. Caixa de suprimentos na área. Marcando o local. O gás está vindo. Uma guerra, car, sensor, sintex. É isso aí mesmo. Da hora, né? Bom dia, Marcelo, pescador de tamba. Tamo junto, gatão. Seja bem-vindo aí, Sabalo Heide. Vou pegar aqui esse lineiro, maninho. Deixa tem dinheiro, deu. Caixa miserável, meu irmão. E ladrão de caixa, não tá até não, hein? Romeo, Romeo! Contrato está resolvido. Bom trabalho lá. Solicitando reconhecimento de área. Vante iniciando o voo. Tá embaixo ali. Ó, oh, maminha. Morre, maminha. Uou, meu Deus! Que beleza! Uou! A gente se encontra aqui. Felipe Augusto é o nome do homem. Tamo junto, Felipe Augusto. Que é isso, hein? Chico, meu beijo. Um beijo do coração, viu, Mugar Sagrado? Obrigado por fortalecendo aí. É nóis, hein? Bora tentar pegar aquele ali embaixo ali. Todo snipinho, só alegria. Cadê o cara, hein? Cadê o cara, meu irmão? Tô com dinheiro, vou comprar um van de novo. Preciso de recon. Vante iniciando o voo. Caralho, menor! Ô, louco, rapaziada, as armas dos caras tá matando com 3 balas, pô! Olha lá! Caralho, pô! O cara acertou 3 tiros em mim! Você tá no gulag. Ô, louco! Agora. Não morra, ah, não! Cada hora é uma arma diferente. A M16 deu 2 rajadas em mim e me matou. Agora essa outra aí, 3 tiros me matou, você viu? Eu tirei a cara só pra dar um tirinho e já morri. Se perder, sua luta acaba.
Tá na hora, soldado. Caralho, menor, aí é foda, hein. Ô, louco. Você não mostrou fraqueza. Você vai remobilizar. É um RPD. RPD, mas ô, louco, matou rápido demais, pô. Tá louco. Não, é RPD. Caramba. Pô, nem de treilinha tô desenvolvendo o jogo, hein? Tá foda, bicho. A gente se encontra aqui. Ah, se ele tiver ali ainda, fodeu. Olha aí, ó. Ah, não, vou denunciar, pô. Aprendam com a derrota e voltem mais fortes. Ah, não, é outro. Caralho, rapaziada. Oh, tá zica jogar, hein? Cê tá louco, meu irmão. Caralho, esse cara não dá tempo pra nada, pô. É, preciso mexer no meu kit. Não vou puxar partida até eu mexer nessa desgrama aqui. Vou botar um RPD também e dessa vez eu vou jogar certo com ela. Ali era pra ter começado com outra partida. Puxou rapidão, deu tempo de mexer. É ML. Vamos tomar um mundista aquela ali. O cara deu 3 balas, matou eu, pô. Eu me lembro quando eu jogava CS com os meus amigos. Sempre tinha uma resenha, fazia um churrasco. Mas eu sempre levava farofa. Geral, passava linguiça. Ah, não, é isso aí mesmo. Isso aí, o pescador de estrela. Os caras é idiota demais, né, pô? Vou arriscar jogar assim, vamos ver. Quem usa arma tem Cronos, elas têm muito recoil. Essa arma? Ah, sei lá, pô. Ó o Alisson. O Alisson tá na esperança da vitória, né, Alisson? Até agora tá zica, hein? Ah, não adianta ficar se lamentando não, viu, Alisson? Deixa eu ver outro bagulho aqui. É, esse aqui é o esquema mesmo. Vamos testar ali. Ô, oh, mas é o seguinte, falar bem a verdade. É cara muito bom, pô. E eu não tô. Eu vou. É sinceridade, eu não tô movimentando certo o mapa, assim, entendeu? Tem coisa errada aí, eu tô muito aéreo. Tipo assim, sabe? Toda hora voando. Isso aí eu falei já. Esse bagulho de ficar voando, parceiro. Antigamente ninguém matava você, mas hoje em dia os caras matam você antes de você chegar no chão. O que aconteceu ali, ó? Parar de voar. Uou! Hoje só tá azedando a canela do frango. Só azedando. Tem dia que a noite acontece essas coisas, MSM. É nóis. Junior Cruz é o nome do homem. Só agradece, Junior Cruz. Muito obrigado pelas 25 afegantes. E acontece, gatão. Paciência aí pra galera que tá acompanhando aí, rapaziada, firmeza. Acontece, aí de mamar é normal. Portanto, estamos jogando. Bom dia, Schmidt. Seja bem-vindo aí, meu sagrado. Vai dar bom agora, vai dar bom. Sai bem. É nóis, chupisco. Tá sumido, hein, miserável. Não entrou mais jogar o bagulho lá, hein. Perdeu. Baita de uma treta aí, o boca de velho, matando os caras. Relaxa, senão não encaixa. Não! Eu tô de boa, do computador tô suave, parou, você viu? Ou seja, Bill Gates aqui sempre dá um jeito. Pagar pra arrumar meus ombros, pai! Tem um homem aqui inteligente. Rapaziada, senta aí na curtida aí, esquece curtida não, dá aquela força pra nós. Tô ligado que é só uma minha, mas vocês estão aí do mesmo jeito, e é nóis. Um beijo na bunda pra cada um, um abraço pra família.
Um grube grubes. E é nóis, hein? Como é que tá os caras no ao vivo do Muhammad? Qual é, Bill Gates? E aí, e aí? Ô, Wagner, mas aí vou fazer o quê, né, pô? Pô, vou continuar pesquisando aquele erro ali. Que agora é outro, né? Não é mais o mesmo de antes. Ô, Marcelo, o problema é com essas piadas que você tá mandando é o tamanho que tem, pô. Você acha que eu vou ler isso aí, Marcelo? Não adianta você ficar flodando. Eu vou ler agora, vai. Aproveitar que tem tempo aqui. Um delegado foi mandado pro sertão. Ao chegar, foi logo avisado. Não tem mulher na cidade. Quando o senhor quiser transar, tem que ir até na beira do rio. O delegado disse, tudo bem. Depois de 3 meses de atraso, ele resolveu ir até a beira do rio. Chegando lá, se deparou com uma fila imensa de homens e uma jumenta. Diante do delegado, os homens, por respeito, deixaram ele passar na frente e ele não perdeu tempo. E mandou a ver na jumenta. Aí pá, um homem no final da fila gritou, ei delegado, a jumenta só pra avisar, é só pra atravessar o rio. O puteiro fica do outro lado. Engraçado. Não, legalzinha a piada. Era só pra atravessar o rio, caramba, menor. Delegado sentou a vara na jumenta, então. Do árabe em Verdansk. Ah, Felipe, esquece. Salve, Itarlo Oliveira. Bem-vindo aí. Tem que ir o professor Soldado Perneta. O Perneta manja, mas... também manja no mesmo nível que eu, você entendeu? Quando ele viu meu water cooler, Walter Cooler, falou que tava errado. E não tá errado. É lógico que não tá errado. Ele tá na frente, só isso. Porque não coube em cima, mas não tá errado. E ele achou que tava errado. Então, se o cara achou que tá errado, negócio que não tá errado, né? Puxa, que você pesquisar, você vê. A gente vai mobilizar logo. O bagulho é a bolha de ar. Você colocar ele de uma forma na qual a bomba de água fica acima do radiador, ela vai dar bolha. Aí começa a fazer barulho e diminui o tempo de vida útil. Já a minha não, o cano tá pra cima. Então a bolha de ar vai pro radiador, central. Rapaz, a arma tá boa, rapaziada. O meu também está na frente. É, que não cabe em cima, põe na frente. O treino acabou. Vai começar a luta de verdade. Mais baixo. É isso aí, ô Jorge. Tem que deixar a mangueirinha pra cima, entendeu? Dar mais umas pesquisadas sobre aquele erro ali. E é o seguinte, se continuar se tratando de energia, eu já tô desconfiando que é a fonte ou alguma coisa. Aí eu vou ter que mandar pra uma assistência fodida mesmo. Só que me prejudica, né, rapaziada? Por isso que eu não queria mandar. Os caras falam aí, ah, tem que mandar pra quem entende. É poucos que entendem, vai ser fora daqui. E aí eu vou ficar sem fazer o VIP, pô. Tem o outro computador ali, né? Vai fazer nele, mas tudo bichado, pô. É zica, pô. Assunto, que história é essa aí, Osmito? Do radiador, miserável. Acabe com todos os alvos na AO. Bom dia, Alex. Na área. Alex Pereira, bem-vindo aí, gatão. Pereira com Y. Homem, rapaz, chegou o homem. Tem que mandar pra cidade, tem que mandar. Isso que é zip, né? Bigodudo, já dei bom dia pra você duas vezes já, hein? Vamos parar com isso aí, hein? Isso aí não vai levar você a nada não, miserável. E a voz do homem é limitada, vale ouro, senhor. Ficar falando bom dia três vezes pro mesmo cara não conta, ô bigodudo. Não pode.
Fala pro Rami, mim não saber... mim não saber arrumar. Você tem que mandar pra fora. Contrato autorizado. Como... Isso aí foi boa. Contrato autorizado. Grupo objetivo identificado. Armamento indo pra cima. Manda pra assistência daqui da cidade. Os caras mim não saber arrumar, mim só saber vender e dar facada. Anti-inimigo ativo. Que é o que acontece. Está bem na sua cola. Caralho, menor. Caralho, menor. Tô só lástima mesmo, pô. Pegou, morreu. Aí você já forçou a barra, né? Vamos falar a verdade. Cala a boca, seu melhor. Seu bosta. Ah não, rapaz. Aí o cara também tá, né? Caixa de suprimentos achadas. Muito bem. Não é a rede elétrica, oscilando. Coloco no break. Tem, já tem no break, ô Sidinoia. Complicado, hein? Tem um cara que ele tinha. Tá com. Ah não, ô Jorge, bagulho de trocar de plataforma é ilusão, ó. É coisa de louco. É o seguinte, rapaziada, vou falar bem a verdade. É a verdade agora, tô falando do fundo do coração. O que nós temos de pessoa aqui hoje, se eu fosse pra outra, ninguém vai acompanhar, pô. É uma micharia que vai mesmo, que tem uns caras que é firmeza que vai, entendeu? Mas é muito pouco, muito pouco. O cara acostumou, rapaziada. Às vezes ele nem gosta tanto assim, você entendeu? Do Murambi, ele só passa e, pô, já tá acostumado a ver, então ele entra um pouquinho e fica, entendeu? Mas não é fã, não é um cara que, pô, quer ver, entendeu? O bagulho mesmo, pai, não vai pra outro lugar, você entendeu? Esse bagulho, quando você troca a plataforma, você perde quase tudo, meu irmão. O Cezinho NT Game lá, ele faz ao vivo aqui no Facebook também. Quando ele foi pra Roxinha lá, deu até dó do moleque. Fui ao vivo dele, 4 pessoas acompanhando ele lá. Aqui ele tem 50, 60, entendeu? É assim que funciona, não adianta, pô. Esse bagulho aí é ilusão. Mas eu falo bem a verdade, rapaziada. Eu, o interessante pra mim é eu ganhar dinheiro. Caindo dinheiro na conta aí, tava nessa, entendeu? Os caras eu brinco, faço resenha com todo mundo, mas é meu trabalho. Quero ganhar dinheiro. Tô ganhando dinheiro, tá valendo a pena, entendeu? Então é isso aí que funciona. Infelizmente, né? Porque fã mesmo é difícil, entendeu? Então eu faço minha parte e já era. Que nem filmando, filme adulto, mamada é certo, que é igualzinho. Só mamadas. Esse bagulho é ilusão. No entanto, que pode falar, ah, Murano, mas eu gosto do C, porque sem resenha, cheguei lá, por mim, eu tô aqui só pela resenha e não foda-se o jogo. Realmente, mas se abrir outro jogo, o cara casca o pé, o cara não quer nem saber. Tá pensando certo. Ô, Citarisson, é verdade, pô. Eu quero fazer cascar, rapaziada. Essa é a verdade. E graças a Deus tem os caras, a gente tem que ajuda nós. Meu Deus, que beleza. Dá bem, pô. Nossa, dá bem. Caraca, memória boa, hein? Você acertou o QTS, bom dia. Eu achando que tô te enganando, capa. Vai, vai, bigodudo. O cara é zica, pô. Muito obrigado pelas defegantes, viu, bigodudo. Tô pelo game, resenha sua, Mufasa. Tô ligado. Eu lembro uma vez que eu abri outro jogo, você ficou aí assistindo aí no outro jogo e falando abobrinha. Ah, rapaz, sai daí, ó. Toma aí, ó. Alô, rapaz! Morre, seu bosta! Merda. Seu tanto, seu sustento, pô, tem que ver. É, isso aí mesmo, rapaziada.
E outra, eu acho que é assim, né? Uma troca de favor, você entrou? Às vezes o cara tá aí, ele chega no trampo, não quer jogar, porque eu normalmente acontecia isso quando tava trabalhando aí pra fora aí. Chegava em casa, não queria jogar não, pô. Prefiro assistir mesmo. Então. Uma troca de favor, você entrou? Eu faço a palhaçada aí, fico trocando a ideia, mostrar a cabeça do cara, o cara ajuda nós, fica todo mundo igual, aí, porra. Pronto, aí o computador faz isso aí, esse filho da rapariga. Eita, foda, hein, meu irmão. Tá se agravando, hein, tá se agravando. Prefiro ficar assistindo, né, Jorge? Tem falar pra você, tem meio que é melhor assistir mesmo, que... Olha aí, rapaz do céu. Olha lá o barulho, ó. Tararum. Deixa eu dar uma olhada nesses cabos aqui. O jogo tá FDP, não era, rapaziada. Pior que não é o jogo, tem que assumir. Aquela hora lá eu achei que era porque não apareceu no evento, né? Mas agora apareceu no visualizador de evento o erro. E esse erro aí, ele é relacionado à energia. Tudo que tá dando no computador é relacionado à energia. Já tô começando a desconfiar que é a fonte já. Entendeu? E se for a fonte, tem 5 anos de garantia. Meu Deus do céu, é uma maravilha. Só que daí eu já vou pegar e vou trocar, né? Vou falar, ó, quero trocar por uma de 850 watts. Aí já bota a diferença e pronto. Aí quero ver. Entendeu? Põe a diferença ali, couro. Aí já deram. Não, não é a memória, não. Não é a memória, é erro de energia. Entendeu? Ah, você fica vendo, quer ver? Visualizador aqui, ó. Deu erro agora, certo? Deixa eu abrir aqui, ó, erro. Tá aqui, ó. 10:47, foi o erro que deu aquela hora lá. Porque tem vez que o visualizador de evento não pega, entendeu? Deixa eu pegar aqui, abrir isso aqui. Aí eu copio isso aqui. Quer ver? Opa. Ó, você tá vendo aqui, ó? Placa de vídeo. Tudo tá falando da placa de vídeo. Deixa eu ver. Está ligado ao usuário que utiliza placa de vídeo da NVIDIA. Ela pode ser... Não se desespere. É bem provável que sua placa não esteja com problema. Mas sim, o driver dela não foi instalado corretamente. Sendo que... sendo que começou a dar problema e eu nem tinha instalado drivers, entendeu? E tá aqui, ó, quer ver? Não, eu tô sem o GeForce Experience, mas tá o último driver aí. Eu vou ter que colocar outro pra ver se para. Bom, é o seguinte, vamos jogar aí, que talvez roda mais um pouco. A hora que fechar ao vivo eu vou lá e baixo outro driver, entendeu? Não baixo o último. O último foi do dia 9 desse mês. Eu pego e coloco o outro e continuo jogando pra ver, você entrou? O importante é que não deu tela azul, vocês viram? Tela azul. Então pra você ver o nível de azar é tão grande que tá dando dois erros ao mesmo tempo, começou a dar erro, você entrou? Uma atualização da... Fiquei com problemas. Aí, ó. Baixa Experience. Vou baixar pra depois pra arrumar. Não, Erics, na verdade é o seguinte, GeForce Experience não é necessário. O GeForce Experience ele é um painel de UI, entendeu? De interface de usuário. Então, ele não é necessário. O importante é o painel da NVIDIA, que já está instalado ali, porque ele já é obrigatoriamente instalado. Quando você até instala o Windows, que ele identifica que tem uma placa NVIDIA, então ele já instala o painel ali da NVIDIA, entendeu?
Agora o GeForce Experience é outra coisa. Ele é pra fazer clipe, fazer filtro. Também você controla driver, mas não precisa, entendeu? Porque o drive você mesmo instala, né, manual. É, eu vou voltar o drive anterior pra ver. Só que se atualizou o driver, foi sem eu saber, você entendeu? Antes, quando começou a dar o problema, antes de eu formatar. Mas o driver da NVIDIA, ele não atualiza sozinho. Você que tem que ir lá e atualizar, rapaziada. Então ele não veio sozinho assim, né? A não ser que eu baixando GeForce Experience, eu veja lá em alguma configuração que tem atualização automática. Daí talvez estava ativado e eu não sabia quando começou a dar o problema antes dessa formatação aqui, entendeu? É bom, Anderson, mas eu vou explicar pra você. É só você vir aqui, ó. Aí que não precisa do GeForce Experience, ó. NVIDIA Drivers. Aí, ó. Tá aqui, ó. Entendeu? GeForce RTX 3070, Windows 10 64 bits. Pronto. Procurar. Já tá aqui, ó. Última versão. Você tá vendo? Aí eu vou dar um jeito de pegar. Essa aqui é do. Ó, do 9 do 8, ó. Foi do 9 desse mês, que nem eu falei. Então aí eu vou pegar e vou procurar outra, versão anterior. Por isso que eu vou baixar o GeForce Experience pra ver se tem como retroceder por lá, entendeu? Não sei se dá. Porque por aqui não aparece, ó. Aparece só a última versão. PP porque eu uso filtro no jogo. Sim, Gerardo, é por causa disso aí mesmo. Aula de TI com Mustafa. Ai, ai, Murra Gates. Tu consegue retroceder. Então, Ericlis, mas na placa de vídeo? Deixa eu ver um negócio aqui, ó. Aproveitar que tá puxando a partida, vamos lá. Adaptadores de vídeo. Propriedades, driver. Tá vendo aqui, ó? Seu dispositivo falhar após uma atualização de driver reverter para o driver instalado anteriormente, tá vendo? Se eu reverter aqui, ele volta para um de trás, ó. É isso que você tá falando, Eric? Esse aqui eu tô ligado, mas se não for instalado, como é que ele vai voltar? Porque eu acabei de formatar, você entendeu? Eu não confio no Windows fazer essas coisas. Aí vem o telador, ó, o telador vindo acabar comigo. O driver Easy, eu tô usando o driver booster, o Anderson. O driver Easy não é confiável também. Anderson, o bagulho é você mesmo procurar, você entendeu? O importante, placa mãe, placa de vídeo e processador. Se você botar na mão de driver Easy, ele baixa tudo errado. Baixa coisa atrasada ou... Entendeu? Buga tudo, é doideira. Tem que fazer manual, um por um. Preciso baixar o GeForce Experience pra ver se ele tem uma opção lá de atualização automática. Se tiver ativada, porque antes de começar a dar problema, ele tem atualizado pra essa última versão, entendeu? Aí é só voltar o anterior da placa de vídeo e ver se para. O importante é que a tela azul parou. Assistindo brabo, é nóis. Ô Geraldo, eu tinha levado o ban, mas agora que eu formatei o computador, eu vi uns esquemas lá, tem como eu tirar o ban, entendeu? Aí eu vou jogar um dia desse. Tem? Então beleza, Jorge, vou dar uma olhada lá. Só dá uma tela azul, sai fora.
Vai, puxado, senta o dedo aí, ó. 18 curtirinha pra 300, então. RP é meta, RP é da hora. Pra zona segura. Tem gás chegando rápido. Só que é da hora quando você mete a faca nos caras à toa. O dinheiro tá chegando. Defenda o carregamento. Ô, Gerardinho, o jogo é bom, o RP. Só que, sei lá, né, pô. Eu acho que pra mim só deu bom quando eu fiz aí. Tinha bastante pessoa, a galera curtiu. Por causa que eu fiz uma zoeira, né, pô. Catei faca, arma, saí de boiar os outros, coisa assim. Caixa de suprimentos localizada. Podia assistir os caras aí jogando. Os caras parceiros nossos mesmo, Dom, é, o Mineiro. Aí os caras fazendo um RP mais certinho. Daí eu acho que isso aí não encaixa comigo, não. Falou, Leonardo Akira. Tamo junto, hein, gatão. Peço desculpa aí pelo inconveniente aí. Logo mais vai passar isso aí. E é o seguinte, não sei o que vocês acham, mas eu vou dividir a experiência com vocês aí de tudo, né? Vou ver se eu mostro aí depois um videozinho curto no Insta, um bagulho só pra quem tem computador, gatão. Se dia surgir, você já sabe o que foi que aconteceu. Você sabe resolver, então. Tiraram em mim. Guilherme, só outro dia. Ultimamente tá suave até. Os últimos dois dias não catei rack. Eu catei e foi problema no computador. Objetivo encontrado. Vá pro próximo local. Tá bom de jogar. Eu que sou ruim mesmo, Cetrão. Objetivos encontrados. Vá pro próximo local. Simbora, vamos lá. Dá aquela força lá. Três cortininhas pra 300, então. Só o homem ali, ó. É o gordão verde, vou voltar a buscar ele. É nóis, tamo junto, Marcelo. Carrega de armamento a caminho. Apagou o BIOS, meu tô PC. Tô perdendo o terreno, depressa! Parei, regravar BIOS, me lasquei. Ô Rodrigo, mas você não sabe regravar BIOS, miserável? É simplão, pô. Tem o BIOS fresh, não sei o que lá, hoje em dia nas placas mais modernas, que nem essa minha aqui, ó. Você bota um USB ali. Aperta um botãozinho. Ele tem que estar no arquivo específico, entendeu? O arquivo tem que estar dentro do pendrive num modelo específico, que é de leitura de BIOS mesmo, entendeu? Daí ele... Aí ele lê. A minha tá na última mesmo. Ah, Donatello, acho que joga, maminha. Toma aí da RPD do Barabás. Rabizado, como é que tá a RPD no ouvido do Murame? Tá doido, o bagulho tá bom, hein? O bagulho tá bom. Só que é uma hora pra carregar. Então, Rodrigo, daí nos antigos... Nos antigos... Eu não sei inteligente, não. Eu aprendi nessa aqui, porque essa aqui é... É mais moderna, tem um botãozinho que você aperta ali, ela já sai lendo e te apresenta a interface, entendeu? Inimigo entrando na O. Olha, rapaz, moiu o cara, foi de menu, rapaziada. O Donatello forçou a barra, voltou, mamou outra vez e foi de menu. Rapaz, Donatello, o que, que você fez da vida, cara? Ele vai ficar assistindo isso, cara, telador, tô ligado já. E a última mensagem que mandei, deixa eu ver. Instala o display driver no Starlink. Com esse programa, apaga os drivers da GPU, depois volta a instalar de novo. Foi assim que resolvi o meu. Boa, Jorge, tamo junto, viu? Display driver uninstaller. Display driver uninstaller. Eu precisava... Eu mesmo ia desinstalar ali, entendeu? Só que eu precisava de um bagulho mais confiável. Vou dar uma olhada nesse display driver uninstaller. Não, tá de boinha, Olip. Dá uma liga.
De boinha, meu irmão, ó. Só vão, só pra cima. No controlão, só é controlar só o filé. Bom dia, gordô. Tamo junto. Ô, Ricardo Negrão, tô obrigado pelo compartilhamento. Fui com esse gatão aqui, ó. Ó. Tá vendo? Bagulho de zóstra, rapaziada. Chega a arrancar o braço do homem. Ó. Tá louco, rapaz. Bagulho é bom, meu irmão. É nóis, Jorge. Display driver installer. Gostei. Ficar com ele na cabeça pra ele poder dar uma pesquisada. Ó, já tem um sniper atirando em mim. Que não dá bom dia, é essa aqui mesmo, Marcos. Seja bem-vindo aí, amigo sagrado. Ser bem-vindo não é bom dia, tá? Até parece macro, verdade, né? Jeitão de segurança, tá doido. Caixas de suficientes achadas. Muito bem. Bom dia, Felipe Maia. Tamo junto. Apelão, você gosta, Guilherme? Ô, Guilherme, dá aquela força pra nós lá, gatão. Manda um exclamação no Notify aí pra mim ver um negócio. Que você fala? Rapaziada, só três curtirinhas pra três aí, então. Mete o dedo, vamos embora. Solicitando reconhecimento de área. Vante iniciando o voo. A gente se encontra aqui. Quero um ataque aéreo aqui. Aqui é Fênix 3. Ataque a caminho. Vem cá e chegando. Aí não pega o homem. Isso aqui vai, Alisson. Tamo junto, meu gatão. O Alisson tá aí desde cedo aí, rapaz. Esperando uma vitória, o homem, rapaz. Coitado, pô. Devagar vai ajeitando, viu, Alisson? Eu vou ser um pro player um dia. Verdade mesmo, só vai ver só. Só com o pro player gente boa, não o cara que não lê teu comentário e não troca ideia, beleza? Fica assim. Pior que eu chegar uma partidinha. A pena, Ricardo. Mal pega os caras bons, pô. Agora isso aqui parece que tá mais de boa. Nossa, é uma hora pra carregar, não pode carregar no meio do nada assim, que senão vai mamar. Boa, foi. Deu o quê? 30 segundos? Eu dirijo. Esse 4 Pro, só se foi isso. Nossa, verdade, ô Robson, caramba, esqueci, pô. Ah, mas também, Robson, como é que eu vou marcar de jogar com o cara sendo que o computador tá tudo bichado, entendeu? Tem como eu marcar e jogar com o maluco? Aí que nem vai, porque ele mesmo veio falar com nós. Solicitando reconhecimento, só eu devo dirigir mais ninguém. Vante iniciando o voo. A gente se encontra aqui. Espera passar isso aqui, ó, arrumar, aí beleza. Gordão não morre, rapaz. Oi, minha arma tá como, meu irmão? A arma do homem tá como, você viu? Mas é um monstro, meu irmão. Da hora, hein? Gostei da arminha. Vou ficar jogando com ela agora. 75 balas, se pinar, né? Tá suave. Salve aí, Daverson. Tamo junto, viu? Gank do operacional. Ó, operacional aí, rapaz. Operacional é o nome do homem. Tamo junto, operacional. É nóis, hein?
Muito obrigado aí, eu vou mandar um gankzão aí, ó. Pena que eu não tenho mais como ver quem é seguidor, quem não é. Não sei, sumiu do painel, pô. Não tô conseguindo encontrar de volta a opção. Na verdade, não era opção, era... Já vinha com isso agora. Sumiu, então não sei quem é seguidor, quem não é. Tá difícil. Tô fazendo aí, né? Muito recoil, ô Jorge. Não, aí, ó. Não, aqui é deitado, tem que ser em pé. Ó. Só vão, só pra cima. Marquei uma estação de compras. Trouxe o ramo do caldeiro com esse metrador. Da hora, né, Ricardo? O bagulho é bom, pode jogar lá pra você ver. Pode pegar, rapaziada. Pega o bagulho e testa aí, tá da hora. Tem muito recuo, não. Solicitando reconhecimento de área. Pra mim, no controle, qualquer arma tem recuo, né? Eu sou um podrão. A M13 mesmo tá difícil controlar no controle. Meu Deus do céu. Marquei um destino. Você gosta, Mercúcio? Rapaziada, senta o dedo na curtida aí, mete o dedo no compartilhamento, só agradece, hein? Gustavo Operacional aí, o homem gente fina, mandou um gank pra nós aí, ó. A gente se encontra aqui. Paizão da hora. E é nóis, hein? Vante sem combustível, voltando pra é só mandar, quem quiser conhecer também, é só mandar um operacional aí no Facebook, vai aparecer um aninho de óculos. Maninho de óculos aí, branquelinho, cabelo meio loirinho, baixo. É ele. Tem gás chegando. Zona segura realocada. É você, maminha. Ei, maminha. Oi. RPD, RPD. Vante inimigo ativo. Chega a feder de ruim, já percebi já. Caiu mole o homem, olha lá. Ei, maminha, hein? Decepção, maminha. Tá aí, parecendo uma pomba. É verdade, né, Bruno? Puta merda, tem que me falar, senão eu esqueço, pô. Só que essa partida tá mais suave. Já vi que tem uns gordão, entendeu? Já criei mais confiança. Vante inimigo ativo. Ah não, caralho. Eu jogava bem, pô. Sabe o que eu falei do cordão? Fugiu esse merda aí. Olha, deu certo ainda, pô. O cara virou tudo desajeitado, conseguiu matar. Se perder, sua luta acaba. Ah, é, aquela da época, é essa aí mesmo. Ainda pode lutar, soldado. Nossa, meu Deus do céu! Vai travar no final, olha que miserável, gente. Só de ter falado isso aí, você foi perder o jogo. É nóis, Gustavo. Tamo junto, viu? Ah, pô. Caralho, menor. Tava indo tão bem, pô. Do nada o bagulho entortou. Cara ali, aquele cara ali que virou com aquela marca ali, meu Deus do céu. O cara cagou no pau, pô. Ele virou atirando ali, acabou matando eu ainda. Eu cago metade do corpo assim, ó. Ali ele tava na assistência de mira de perto ali, isso tá ligado, né? Vai já dar aquela compartilhada aí pra dar uma força, tamo junto. Horário de almoço aí, os caras comendo murambe, assistindo almoço. Que história é essa aí? Assistindo almoço, comendo murambe, falei errado. It was never when you eat it.
Toma água, já experimentou o chá de minha meia peca? Ah, Murilo. Só se for teu amendoim. Aguardando mobilização. Amendoim. Aproveite para se preparar. Pensei agora. Acha, operacional. Tá travando ainda. Você entrou o jogo festa ou nada. Tá uma doideza. Eu vou dar a última chance. Imaginando ser o driver da NVIDIA. Mexer com isso ainda hoje. Se continuar, meu irmão. Aí ferrou tudo. Eu já vou ter que começar a limpar o outro computador, deixar ele só o filé, né? E vai ter que fazer ao vivo nele e vou mandar esse aqui lá pra PQP. Ele vai ter que... Vamos ter que resolver. Entendeu? Eu comprei, se não me engano, foi na Pichal. Não lembro se era Pichal ou Cabum. Tem com ela no e-mail lá. Seja onde for, Pichal ou Cabum, as peças veio tudo de lá. Veio tudo no mesmo lugar. É só pegar e falar, ó, tá com problema, montei o computador inteiro aí, você não tem que resolver. Tá tudo na garantia. Tudo ainda. É um, não tem um ano o PC. Antes que eu te mate. O treino acabou. Vai começar a luta de verdade. Deixa eu ver que panorama vai cair. Essa aqui vai dar certo, meu irmão. Dá certo o bagulho. 3 de magos, tá louco, dói no coração, pô, você vê o computador desse aí sofrendo assim, você fica... Ô, mas vamos falar a verdade, se for driver mesmo, eu mexer e ficar bom, puta que pariu, os caras são uns merda, né, vamos falar a verdade, fazer driver pra estragar, tem que fazer driver pra melhorar, pô. Tá tirando onda, meu irmão. E se eu ter que mandar pra assistência, eu vou falar, ó, já põe outra fonte aí, pega isso aí de volta que eu não quero mais e vou dar a diferença. Pega uma de 850, quero ver. Vai dar erro de energia. Soldados, alvos identificados, mate eles! Essa saidinha que eu dei e peguei aqui me servou agora, vocês viram? Atualizo em pesquisa, é Jorge, mas eu não fui eu que atualizou, pô. Agora eu tô falando pra você, antes de começar a dar problema, você tava com o GeForce Experience, que tava, né? Tinha alguma opção ativada pra atualizar automático, eu tomei na jabutique, entrou. Eu não acredito que seja problema diretamente da placa de vidro, bizarro. Senão ela não tá funcionando redondinha assim, ó, né? Joga um bom tempo, do nada dá aquele erro, entendeu? Tela azul já não deu mais, então... Já era, meu irmão. Objetivos encontrados. Vá pro próximo local. Vá pro próximo local. Perguntando se alguém já atualizou. Já passei raiva com isso. É. Espero que seja isso, né? Vocês vão ATT do Windows 11. Você tá no Windows 11, ô Gustavo? Armamento aliado. É da hora, é bom o negócio? Boca de véio tá também. Tá dando tela azul. O cara dando tela azul também.
caixas de suprimentos achadas. Muito bem. Ó, tem um cara que pediu caixa aqui, ó. Pediu a caixa de compra. Eu acho que ele vai pedir a caixa dele. Se pedir, vai morrer. Ah, carai! Nossa, caramba, menor. Caí na frente dele. Era pra ele estar de lado, pelo menos. Puta merda. Nossa, caí na frente do cara. Foi uma surpresinha pra ele. Ah, agora é só encaixar e matar. Nossa, que azar. O cara virou bem na hora, meu irmão. Achei muito melhor que o 10. Ixi. Tá estudando esse caso aí, viu, Gustavo? Bom, mas pelo menos hoje nem conseguiu fazer um ao vivo digno aí, por mais que travando e tudo, dando uns probleminha, mas de todo jeito, vamos fazer 3 horas aí, vamos catar 350 curtidas aí, então tá firmeza, pelo menos deu uma ajeitada. Pelo menos na tela azul parece que eu resolvi, rapaziada. Agora farto soltar parque aí. Meu pai amado, sorte que não deu dano, hein, que eu tava pra parte de trás da bomba. Relador, hein? Nossa! Só o fiapo, homem, rapaz. É escudeiro, tem que morrer, já. Meteu um C4 nele, quer dizer, uma Syntex dele. Só que tem que tomar cuidado se ele concussionar, eu já era. Vante inimigo ativo. Toma. Alô, Ragba! Toma, seu bosta. Você aí. Mereceu. Não gosta de jogar assim? Não joga agora. Syntex bonitinho, hein, rapaziada? O bagulho fez certinho no meio do escudo do homem. Bem jogado, joguei na frente e tome. Eu só tô aqui meio no campo aberto, se alguém atirar em mim, eu pego o escudo dele. Mas já carregou. É nóis, viu? Tamo junto, viu, Gustavo? Deixa eu resolver. No Insta, mandei seu... É, eu vi lá. Eu ainda não abri pra ver, que eu tô cheio de problema aí com esse bagulho aqui. Mas logo mais eu vejo lá seu Insta lá, Gustavo. Mas eu quero ver você mostrando lá, atirando com a arma lá, que nem falou os bagulho. Se não tiver, trata de atualizar lá e botar lá, que eu quero ver. Esse bagulho de arma é da hora. Se fizer mesmo, eu vou ver. Marquei uma estação de compras. Catar um hunt, né, já arma a próxima maminha e toma. Contrato aceito. Caixa de suprimentos. Olha na que área. Beleza, marcando rapaz. Marcando o local. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Eixa, cara. Contrato concluído e pagamento liberado. Eu mereço uma parte. Solicitando, né? Reconhecimento de área. Lanche iniciando o voo. Nem me viu. Bom dia, Douglas. Seja bem-vindo aí, viu, Mogos Sagrado? Tamo junto. Bom dia pro Matheus Marques. E aí, Matheus Marques. Tava pensando no C agora aí, hein, miserável. Pensei, ó, tá na hora do almoço. Vou estender na hora do almoço pra você poder tá vendo aí, miserável. Vem aí.
Avante sem combustível. Voltamos. Quero um a ataque aéreo aqui. Aqui é Fênix 3. Ataque a caminho. É, bora, não é? Eu peguei o outro no ataque, olha lá. Ai, ai, matei o outro no ataque. O Valentim, sai daí, meu gerado. Valentim, meu zumbro, rapaz. Estão perdendo o terreiro, depressa. Dois maminhas, de uma vez. Enquanto matava uma, tinha outro mamando. PC, mas um palhão foi uma gambiarra em outro PC melhor. É nada, o computador é bom, pô, para que isso aí. Não fale isso aí não, que isso magoa eu, Matheus. Bate o computador, pô. Instalou, computador massa demais. É, isso aí acontece, isso aí. E outra, quanto melhor o computador, mais chance você tem de ter problema, pô. Esse negócio de última geração aí, rapaziada, isso é bucha. Eles dão problema facinho, pô. Antigamente o pente você cuspia nele, mijava em cima. Se fazia o que você quisesse, você tá rodando lá e couro. Vamos amar. Fui servo pelo peripombo agora. Mas também é só sair dali para o peripombo, é atravessar rapidinho. Caralho, menor, o cara tá de raxa, mundice aí. Caralho, para com isso aí, ó. Ainda tô por aqui. Ah, mas vou dar um jeito de matar você, meu irmão. Morrer pra esse cara. Toma de ação. Puta que pariu, meu irmão. O cara levou um monte de tiro e morreu. Aquela merda de barricada do caramba. Boas-vindas ao Gulag. Caralho, que situação. O cara conseguiu matar eu. O cara não errava a bala, pô. Isso que é foda. Aquela mira 3x, a retícula dela é muito grossa, pô. Ela tampa muito as coisas. Você não consegue ver onde você tá atirando certinho. Ele tava com a KGM, certeza. KGM, a mirinha retícula 3x lá, fininha. Você vê certinho onde você tá atirando. Vem aqui pra voltar pro campo de batalha. Se perder, sua luta acaba. Prove que ainda pode lutar, soldado. Se abaixa, porra! É só ver isso aqui. Perdemos, Zé. Na próxima, voltamos mais forte. Tá legal, a minha não cega ele, então. Então, o cara joga em mim, cega eu, e aí eu jogo a minha nele e não cega ele. Tá certo, então. Jurava que eu tava cego, por isso que eu fui. Nossa, só mamada, era um bizarro. De perto parece estar de longe, meu Deus do céu. Tava lá, pior que ali, nem dava. Não dava, cara. Se eu corresse pra casinha, ele ia matar eu. O cara não tava errando, nem deu botar a cara ali. Imaginou sair correndo, pô. Tá louco, não tinha pra onde ir, você entendeu? E eu só escapei de prima porque eu tava com o pé de pombo. Muda essa retícula, deixa eu ver se tem outra aqui. Verdade. Mira chata, pô. Isso aqui é melhorzinho, eu acho. Só o cara colocar uma retícula dessa, gente.
Meu pai dá 1 metro cúbico de madeira nesse PC. Está louco, sai fora, miserável. Ponto verde. Ah, mas aquela ali do ponto vermelho é melhor. Você vai ver só. Depois qualquer coisa eu mudo de novo. Ó, o Jorge mandou aqui o nome do bagulho pra mim dar uma olhada. Display driver. O bagulho é assim, depois eu vou pesquisar. Pera aí. Vamos puxar o outro aí, Rabjá. Torce pra dar bom. Foi mal, desculpa aí. O bagulho tá feio pro meu lado, pô. Saí, voltei e Vitória não vi nem verei. Que é isso, hein? Olha. O homem é um poeta. Deixa eu falar pra você. Não, tela azul não, miserável. Deu tela azul hoje não. Tela azul não. Tá travando o jogo saindo aí por causa de um erro que eu acredito que é de driver. Pelo que eu li na internet rapidão ali. Vou dar mais uma pesquisada. Sim, é isso aí, Jonas. Travando e tudo, eu vou ter que fazer travando e tudo até eu ajeitar isso aqui, entendeu? Não posso é deixar de fazer, rapaziada, porque graças a Deus ainda estamos evoluindo um pouquinho. E confere seu equipamento. Deixar de fazer, vou começar a prejudicar. Bora. Ver essa retícula aqui, se é o filé mesmo. É, eu prefiro ela. Soldado! Fecha de vez em quando, dando um errado. Servidor. O seu? Não, mas adianta. O seu é. O seu caso é por causa que o jogo também não ajuda, né? É, o servidor dos caras tá cada dia pior. Eu acho que porque eles vão lançar o Warzone 2, né? E MW2, tudo. Eles pararam de cuidar do servidor do Warzone 1, você entendeu? Que é a única lógica que eu vejo. Porque tá bichado mesmo, pra caramba, pô. Acho que eles começaram a dar mais, tipo assim, mais atenção pro outro jogo e esqueceram um pouco isso aqui, entendeu? Eles estão já preparando as coisas pro outro. Então, pra eles estão um pouco se lixando. Salve, Diogo. Tamo junto. Salve aí pro Gedarias também. Seja bem-vindo aí, viu, moço consagrado? Matheus Marques, muito obrigado pelo compartilhamento. Só agradece. Chegando mil vezes. Escudo SMG, Vitória. Aí é, eu acho que é, mas com ping alto assim não dá pra jogar de escudo, Jorge.
Caso que o cara pega na tua frente, ele pega a abertura aqui na tua tela, não tá tendo, você entrou? É foda. Tem que ser hora de pegar ping BR, se quiser jogar assim. Não sei, ô Douglas. Vamos jogando aí. Eu tô com fome pra caramba, mas tô fazendo ao vivo, cara. Porque esses dias aí, né, tá meio difícil por causa dos problemas. Vai. Pega aí, Mundis. E eu procurar dentro da casa ali. Ah, os caras pegar procurado no solo, tem que morrer mesmo. Já tá todo mundo em cima dele ali, ó. Chegando até o outro. Escapar que tem um monte de cara aqui. Ah, meu Deus do céu, gente. Os caras não se matam, meu irmão. Você fica andando pra tentar escapar, mas não vai. Os caras não se matam, pô. Sobra pro C ainda. Puta merda. Bom dia aí, Nadiel. Seja bem-vindo aí. Queria ir dormir, mas quero assistir as mamadas. Ah, tamo junto, galera. Se ficar com nós, melhor ainda. Você fala, dormir não vira nada não, viu, Douglas? Pagou de dormir. Pagou de jogar Warzone. Quem morre não é o procurado, é o Murambis. Exatamente. Você viu? Eu fui pra catar o cara, me brota três e mata eu. Os três mata eu. Você é o próximo. Se prepara. Bom dia aí, Wagner. Bem-vindo aí. Vamos gostar grátis. Pensa aqui pra voltar pro campo de batalha. Se perder, sua luta acaba. Mas você trabalha ainda hoje, Edu? Prove que ainda pode lutar, soldado. Você não mostrou fraqueza. Você vai remobilizar. Que vem a trabalhar. Bom dia, Cláudio. Bem-vindo aí, viu, meu consagrado. Mas em Portugal agora é boa tarde, né, miserável? Boa tarde aí, Claudinho. Localizei um contrato de caçada. Eu também acredito, Matheus. Vamos ver se os fatores vão estar a favor do Barrabás. Salve aí, Gustavo Henrique. Tamo junto, viu, gatão? Bem-vindo aí, meu consagrado. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. O alvo da caçada já era. Maravilha. A nossa carona tá aqui. Não, André, eu nem foquei nesse bagulho da Skynet. Achei as skins feias e falei, ah, sai fora, pô. Tem que ganhar 20 jogos pra cada skin feia dessa aí. Falei, vou jogando. Se eu ganhar, ganhei. Se não ganhar... Localizei um contrato de caçada.
Você não achou feio, não? Feio pra caramba, pô. Vermelhão, tudo. Não sei, pô, o que, que os caras pensam desse jogo aqui. Eu tá verdade mesmo, não sei o que, que eles pensam, irmão. Eles fazem cada skin feia, pô. Os caras. Tem bem que eles acertam um ou outro. Não sei o que, que eles. Eles não tomam. Ô, tem um outro jogo que eu jogo lá, o Rust, que eu falei. A comunidade faz skin mais bonito que esses caras aqui. Do próprio jogo. A comunidade, tá? Os caras que nem. Nem mexe com isso aqui. Só pega pra fazer skin e faz mais bonito que os caras. Alvo da caçada definido. Pode matar. Essa skin aqui é legal, ó. Essa skinzinha aqui é até bonitinha, ó. Só que você vê que é bem pobre também, né? O bagulho é muito. Agora, se ganhar 20 jogos pra receber uma pintura lá. Uma pintura que lá na skin. Epa. Boa tarde aí, Gessé. Bem-vindo aí, gatão. Marquei um destino. Ô, Gessé, muito obrigado pelo compartilhamento. Fui um bom sagrado. Chegando meu vez. É, aí sim, dog. Mas é trabalho novo ou mesmo ainda? Só tá meio afastado, aí vai voltar. Voltar de férias, sei lá. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Deixa pra lá. Marquei uma estação de bombas. Vante inimigo ativo. Little Fiasco, o nome do cara. Little Fiasco, o nome do homem. E o sensor, parou de funcionar mesmo? Tem que pôr bateria? Vou virar motorista do hospital. Olha que da hora. O papo do motorista é meu. Férias do Strummer não tem, ô Jardel. Até vi cara já tirando férias que faz ao vivo, mas eu não tive esse prazer ainda não. Tô esperando. Eu quero ir pra praia aí, cê tá ligado. O dia que eu for eu vou. Vou ver se eu compartilho com a galera aqui, porque vai ser a primeira vez. Simbora, eu compro o caixa de munição. Marquei uma estação de bombas. É, Jardão. E aí vai, Cedrão. Queria comprar um PS5. Será que é bom pra jogar esse jogo? Ou se é, Ederson? Uma maravilha. Vai falar pra você, você tá enchendo a bunda dos caras de dinheiro, não? Essa é verdade, não sei que você é um cara que tem muito dinheiro, mesmo. Solicitando reconhecimento. Tá pouco se lixando com isso, mas eu dou valor no meu dinheiro, né? Eu não compraria PS5 não, compraria um Série S ou um Série X. Eu acho que o que a Sony faz é muita patifaria, pô, os caras é forgado demais, você entrou? Um videogame com o mesmo potencial de um Série S aí, mínima coisa mais forte, mas o Série X... Ainda consta como o melhor. Sem combustível. E os caras enfiam a faca daquele jeito. 6 contra o PS. Sai fora, pô. Deve tá 5.400 agora, né? É. Seminovo, beleza. Seminovo é uma boa. Quanto custa o Série X? Também não sei. O Série X eu não sei. Eu tinha visto no passado. Acho que tava.
Quando eu vi, tava 4.300 o bagulho. O banco do motorista é meu. Um link desse pra mim. Ô, Éder, karma aí que é a hora que eu morrer aqui ou eu ganhar só o jogo. Eu dirigir, mais ninguém. É, pega, né, vê no menu rapidinho lá. O que você fala, gatão? De jogo. Tá valendo meu conto, vá. Verdade, não. Verdade, não, André. Ah, meu irmão, não, cara. Nossa, que nojo, gente. Olha lá. Puta merda, pô. Você tá louco, pô. Esse jogo aqui tá foda. Olha lá o jeito que o cara joga, meu irmão. Aqui é o Gulag. Caralho, dá até nojo. Não dá, não. Ô, o cara fica agachado no meio de um mato, pô. Fala pra mim. Ganhou alguma? Já acho. Que jeito que ganha esse aí, Felipe. Rapaz do céu, fica agachado no meio do mato. Maminha, sem dúvida. Ô Anderson Soares, muito obrigado pelo compartilhamento. O Nil do Speed aí, ó. Nil do Speed. E o Matheus Souza, tamo junto. Lutar, soldado. Você não mostrou fraqueza. Você vai remobilizar. Alerta vermelho, que jeito. Não tinha dinheiro pra comprar uma agulha. Será que foi? Mais ou menos ali que eu morri, né? A gente se encontra, a nossa carona tá aqui. O cara é fraco. Só joga daquele jeito. Deixa quieto, tem que fazer tudo de novo. Tem gás chegando. Ó, tem um cara aqui dentro. Tempo pra nós, meu irmão. É hora de cobrir os seus rastros. Tem uma equipe caçando. É. A marca os 5 diferentes aí, cano curto, mas isso tá bom. 36 balas no piente, manito. Deixa eu ver o que passa, irmão. O que passa ao redor dele, morrendo ali. Vamos lá, senta aí na curtida aí. Dá aquela força, mete aí no compartilhamento. Aguardar sem promessa. Aguardar sem pressa. Não, Éder. Cara analfabeto, pô. Tá lendo tudo errado. É que eu falei, pô. Eu tô jogando aí, mas eu li errado. Mas aí eu volto e corrijo. Identificado. Tá de espectro. Nossa. Eu não sei o que é que os caras têm fetiche em usar essas miras, né, rapaziada? Olha isso aqui. Essa mira, ela não é tão ruim, mas também não é tão boa, entendeu? Essa outra aqui, ó. Olha isso aqui, é ruim também. O gás tá chegando, marcando nova zona segura.
no áudio tudo no full? Não, Elton, eu uso no baixo. Uso baixo porque senão se colocar tudo no máximo não aguenta. Tá muito barulho, esse jogo é barulhento demais, pô. As armas é gritada. A caixa que você abre aqui faz dum dum dum, barulho de guitarra. Agora parou, né? Antes fazia dum dum dum. Objetivos encontrados. Vá pro próximo local. Aí esse estralão aí incomoda. Desmerecendo os gordão verde. Mas vai falar, André. Esquisito, né? Caixa chegando. Caixas de suprimentos achadas. Muito bem. Tem cara andando num bunker aqui embaixo. Que deu até ruim. Ah não, isso aqui não. O inimigo venceu a batalha. Oi. Mas a gente vai vencer a guerra. É uma balinha, pô. Só levantei pra dar umas balas pra tirar a cara e sair fora, pô. O cara matou 3 bonecos, mano. Eu sei que quem mata mais não tem nada a ver, não ganha o jogo, eu entendo. Mas é triste você ver, né, pô? O cara matar você assim, ó. Todo você. Você olha que se ele matou 3 porque ele ficou aí a partida inteira. Desse jeito aí, ó. Entendeu? Não é trágico, né? É triste. Também, né? Vim correndo o gás no desespero, num fedor de medo do caramba. Você entendeu? Isso aí é pavor, o cara, pô. Vamos puxar outra aí, couro. Fazendo recon, matando 3, 4, tá menos humilhante, tá?
Não, aí é bom, né? Ramizade, senta dentro da curtida aí, ó. 5 curtidinhas pra 370, dá aquela força lá. Tamo junto, mete dentro do compartilhamento também. Só agradece. Vamos ver o valor que tá o Série X. Eletro Malu, não confio. Americanas. Americanas eu confio. 4.649, ó. Mostre. O que vocês falam? Vira Kabum. Caralho, menor. Ah, não. Esse aqui é HD. 4.940. Essa parte de cima arredondada aqui, parece que é aquelas telinhas aí, você bate a mão, amassa. Entendeu não? Da hora. Massa aí, ó. Agora vamos ver o PS5. É. Agora já tá meio acirrado, né? Kabum é confiável. Comprei o Série S lá. Aí, ó. Tá um preço bom, Robson. Tá ruim, não. Abaixou agora, viu? Você está ligado, né? Tava 6 conto. Baixou porque ficaram com vergonha, né? Agora deixa eu ver aqui, ó. Enquanto vai procurando partida. Oh, meu Deus! Que beleza! Uou! Boa noite, Afegão. Já arrumou o PC? E como tá as mamadas HJ1? Tá uma delícia. Mamada tá uma delícia. O computador... Uhum. O computador tá... Parou a tela azul, mas agora tá com outro problema. Mas agora parece ser fácil resolver. Isso aqui tem que olhar depois. Mas eu garanto pra você, eu já ouvi falar e eu garanto que o Series X tem um hardware mais forte do que o PS5. Em qualidade de desempenho, entendeu? Garanto, pô. Eu vou dar uma olhada depois ali e eu falo pra vocês. Não dá tela azul? Não, já parou, né? Agora é outro esquema, é um outro erro, João. Mais de um ano de lançamento e os caras não lançaram o jogo... não entendi. O que, que é esse... 3.800, olha que beleza, hein? Você joga no PS5, Douglas? Ah, você joga no notebook e no PS, né? Que à noite tem livre. Tem, ô Danilo, mas teve até agora, miserável. Ó, tamo com 3h23. E é isso aí, rapaziada. Agradeço aí, tá bichado, vai cair. De noite pode ser que aconteça também, mas aí, tamo aí. Tamo lutando e quem quiser acompanhar, que gosta, acompanha junto. Classificação do jogo. Aguardando mobilização. Ah, sim. Aproveite para se preparar. Então, Jorge, isso aí eu não entendo muito, né? Eu sou bem legão. Pra mim, o que eu falo é assim. Eu quero ver assim agora é de quesito de potência mesmo do videogame. Calma. Aqui, deixa eu ver isso aqui. Ah, não. Que arma que tá ali? C58? Troquei no Série X. E agora, sim, Delgra. Só alegrias fala. Você prefere? A gente pode remendar você. Melhor PC?
Inimigo entrando na área. Acabou a brincadeira. Preparar para mobilização no Warzone. Não problema, tem soldado passando. É isso aí mesmo, Douglas. Não, só pra jogar, o que eu game é bem melhor, você não tem trabalho nenhum. Mas eu gosto de PC, né? Fazer o quê? Deve ter aquilo, mas da hora, Márcio, você fala. Eu imagino mesmo, o videogame é bom, pô. O cara se aproxima da sua posição, vamos pra zona segura. Ô Robson, eu até quero ganhar, mas tá osso, pô, tá osso. Tá curtindo jogar um Eurotruck, né, Doug? Eu e o Robson aí no Discord do Murambo, só no Eurotruck. Inimigo entrando na área. Mate todo mundo. Vai. Olha o homem que matou no aquecimento, ó. Atrás dela. Aqui no jogo você não troca essa merda aí. Seu bosta. Mas então, o... Aí vocês ficam levando carga de madeira uma atrás da outra lá, ó. Sei, o Robson, Doug. Um atrás do outro, só na... Carregando, levando madeira, só. Da hora. Tá miado o homem. Gordão. Mama, maminha, mama. Ó. Oh. Faz uma rifa desse PC e pega o Pix e compra um novo, cê gosta, cê fica louco. É, agora se eu conseguir esse valor que eu gastei, dá pra comprar um bem melhor. Comprei quando tava muito caro, pô. Só que eu não podia esperar mais. Eu tava gargalado no ao vivo com o PC sozinho, rodando tudo, fazendo a mesma coisa. Ele rodava ao vivo, jogava o jogo, uma 2060, começou a pesar, pô. Tem que ser urgente. Foi com preço em alta mesmo, gente. Armamento indo pra sua direção. Nossa, atravessar tudo isso aqui de a pé, meu Deus do céu, gente, não tem um carro. Estão perdendo o terreno, depressa! Vante inimigo ativo! Atravessei ainda, os caras é ruim demais. Próximo objetivo atualizado. Pronto. Agora já era, meu irmão. Aí, ó, tá vendo? É isso aí o problema que tá dando agora. Congela mais. Não faz mais nada. Tem que pegar aqui e sair. Eu vou ir nessa, rapaziada. Olha lá. Eu vou ir nessa, vou resolver esse problema aí. Porque é o seguinte, Rarder não é. Se fosse, ele não tava jogando até agora aí. Você entendeu? O bagulho é, deve ser algum errinho de driver. Vou instalar outro e vou continuar jogando e vamos ver. Pelo menos a tela azul não deu mais, vocês viram. Então essa parte eu resolvi. Agora falta resolver essa porcaria aí, ó. Né? Eu vou baixar o GeForce Experience. Vou ver se ele tem alguma opção lá que atualiza automático. Se tiver, atualiza driver automático. É porque antes, quando não tava formatado, que eu formatei agora. Antes, quando não tava formatado, ele tinha atualizado sem eu perceber, entendeu? Não, não é o Maicon. Vou mostrar pro senhor por que não é. Pera aí. Não é o jogo. Por causa disso aqui, ó. Quando é jogo, meu irmão. Quando é jogo, não fica aparecendo isso aqui, ó. O erro que tá dando toda vez. Quer ver, ó? Aqui, ó. O último foi 10h47. Esse agora foi meio-dia 16, né? Não tá marcando os últimos aqui.
Mas, deixa eu ver se outro aqui. É, foi ontem. Então, o que acontece? É esse erro aqui, ó, que tá dando agora. Você entendeu? Esse é NVL, e não sei o que lá, NV, ó, NVIDIA. Ei, vocês não estão vendo, caralho. Tem que ativar o bagulho aqui. Então, tela preta. Mas então, você tá vendo aqui, ó? O... Aí, ó, esse aqui é o log de evento, né? O que rolou a última vez aí. E foi 10h47 que marcou. Agora é meio-dia 17, era pra ter marcado essa última aqui. Só que não marcou, tem hora que ele não marca mesmo, isso é normal. Só que é esse erro aqui que tá dando agora. Mas não é de nível crítico, não é uma tela azul, entendeu? Esse aqui é o erro, ó. Se você pesquisar esse erro aqui, ó, quer ver? NVIDIA, quer ver? Está ligado a usuários que utilizam placa da NVIDIA. Ele pode ou não ser acompanhado de vídeo tal, tal, tal. Detection, recovery, não sei o que lá. Tá vendo? Pode ser drive da placa de vídeo. Mas também pode ser outra coisa. Então por isso que eu tenho que fuçar aqui e ficar mexendo aqui agora. Esse Wikipedia não vira. Não vou olhar esse aí não, porque esse aí é pesado demais. Bom, vou lá tentar resolver isso aí. Tamo junto, muito obrigado a todos que acompanham até aqui. Pelo menos fizemos 3 horas e pouco de ao vivo, quase 400 curtidas. E é nóis, então. Tamo junto, valeu, valeu. Um beijo no coração, um forte abraço. E de noite tamo aí de novo, hein. Tira ele e colocar novamente. Não, isso aí não resolve nada, Matheus. Mas depois eu vou mexer nele. Vou tirar cabo, pôr tudo de novo, entendeu? Sei lá. Então valeu, valeu, meus consagrados. Tamo junto, viu? Forte abraço, de noite tamo aí. Fui. Beijão, obrigado pelas curtidas, compartilhamento, afeganes, e é nóis, hein?